Fala, turma, é. amiga! Tudo bem com vocês? Tudo bom, Benido? Espero que sim. Um abraço pra todo mundo, beijo para todo mundo e vamos nessa, né, carica? Tudo bem, boleta? Meu braço curto, tá desculpa. Eu vou naquela que eu tenho medo é. de cumprimentar essa. Não, aqui ainda. pode cumprimentar. Só tá, tá curto, Só já. vai até aqui, só, por tá um morar. Por hora. Ainda. É, tô aqui, ó. Tá um T-Rex. Tô fazendo assim, ó, esticando aqui, ó. Ai, filha da puta, isso dói. Já já tá zero, irmão. Vamos embora, vamos. Boa, que... boa. Ah, deixa eu voltar meu voleibol, que eu sinto saudade. Isso que prejudica. Voleibol de areia. Né? Pelo amor de Deus. Ó, oh, hum. já imploro, já vim, acabei de dar o like aqui. Acabei de dar o like, já me inscrevi no canal, obviamente. Curta, compartilha, inscreva-se no canal e dê o like, igual o Carica fez. Ative o sininho, é muito importante. Você pergunta, vocês são chatos, falam isso todo dia, porque é importante pro canal. Muito. Pra sobrevivência do Ticaracate, Cash, precisamos de você. Então, para isso, você precisa cumprir esses protocolos. É verdade. Que caso você resolva? Não vou me inscrever. É. Vou dar um dislike porque esses caras são. Todos são trouxas. Os dois. Dislike. Marcos, dislike. Queza. Sabe o que você vai inventar. O que e pode fazer? acontecer? Fala. Ah, eu quero chegar rápido ao litoral. O que, que eu vou fazer? Uhum. Eu e minha família. Vamos de helicóptero. Olha o que você quis fazer com o tempo meio ruim. <laughs> o que, que vai acontecer? O quê? Um acidente horroroso. É mesmo? O helicóptero cai na serra, dando nas árvores, cortando todo mundo no meio. <laughs> vão achar pedaço da turma, um em Mongagá, um em Caraguá e um em São Sebastião. <laughs> Só os tecos da galera, entendeu? Então não faça isso, meu amigo. As lontras vão comer lontra, as lontras, a... vai comer Capivara, tudo. Capivara, tigre, Onça pintada. Onças. Baixa nos tec até vai comer. Como é comer você. Baixa nos e vai comendo, entendeu? Entendi. Então não faça isso pra você não sofrer um acidente horroroso. Pode tá? acontecer você e sua família. É, é perigoso, né, mano? Não dê o não se deu inscreva dislike, se no é. canal, por favor. Isso. E tudo dá certo para você, meu amigo. É isso aí. Fique de boa. É impressionante que agora a gente fala isso, o like fala assim, ó. Que bom, obrigado, rapaziada. Todo mundo tá. Né? O like tá de boa. dispara. É Quando isso faz aí. isso, o like dispara. Boa. Né, Marcos Quesada? É nós. Lembramos, Lembrando também que tem um canal de corte na descrição. Oficial. E isso está aí. Ticaracati Cash Cortes Oficial. Inscreva-se também, caralho. por favor. É, inscreva-se aí. Por favor. Tá certo? É isso aí. Temos também o Spotify. A gente também tá indo no Spotify com áudio e vídeo. Sim, senhor. Quer dizer, pra você que gosta de ouvir o Ticaracati Cash no carro, Estamos ou o Ticaracati na academia, plataforma. com fone, sem vendo no Spotify você consegue só o áudio dá também mas tem um vídeo tá sim, ali? sim sim mas você desligando o celular assim para poder ouvir você consegue no Spotify né bola é isso aí perfeito é muito tranquilo e bacana mandou bem não é verdade e temos o super o super chat quer participar aqui com a gente mande sua pergunta mande sua praga para nós mande seu xingamento não fala fazendo o que você quiser aqui é isso aí é só mandar um super chat para nós manda um super chat que você o bola vai Pode ir aqui. Podemos xingar seu pai. Podemos imitar. E podemos também. Faça sua pergunta pra esse convidado que é. Aula. O cara número um do Brasil. Aula. Ele superou o Lula. Ele superou. É o cara mais comentado. É o do hype, bola. É o do hype, tem toda a razão. Impressionante a lenda. Ah, Olha, a cara, eu, dele. eu não, sou não. a lenda. Essa pose de foto, por favor, que você fez aqui com a mão aqui, ó. Eu é sou muito... a lenda. Corta ali pra ele, Olha lá. Sabe Essa aquele pose. filme? Eu sou a lenda? Olha lá, ó. Próximo ator vai ser ele. Esse tipo de foto aqui, ó, ó, assim, ó. É muito aquelas campanhas da Folha de São Paulo antigamente. Pense, reflita, se informe. Aprenda comigo, aprenda com ele. Com a lenda. <laughs> Pablo Marçal. Hoje aqui. Ao vivo, que beleza, Quem sabe, hein? 2 e 12. Ao vivo. Que beleza. Hein? Prazer, Pablo Marçal. Obrigado ter vindo, irmão. Muito Valeu. legal você, você sair de um avatar cara. da internet, né? E você tá aqui materializado ao vivo. Avatar? Não sabia que eu tinha um avatar, né? Ah, você é um avatar ali, né? Você um... falou que eu sou lenda. Tem a lenda, tem o mito e tem o fato. Uhum. Tem. É verdade. Você tem razão. Tem um presidente que é um mito. O mito. Tem um que é a lenda, tá no governo. E tem um que vai chegar que chama fato. Talvez ele. Tá chegando aí. Deu, um, deu uma ordem na Então cara. você não é a lenda, você é o mito. Não, o fato. Não, o fato. Você é o fato. É, cara, tem a lenda, o mito e o fato. O fato vai o fato... chegar. Sim, o fato. O fato tá sendo fato construído. É... é isso aí. É, é o é fato isso. que tá estabelecido. É o que vocês estão querendo aqui hoje. Pra o que, que a gente tá querendo? Brasil. fatos. Os claro. fatos. É verdade. Uma coisa que... Tem ah, bola, razão. esquecemos de uma coisa. O quê? Ah, é verdade até presente pro convidado. Pô. pô, como é que a gente vai esquecer que, é que esse episódio tem o um patrocínio da nossa querida Insider? Já, meu pô, amigo. jamais. Mês do consumidor nessa, não é dia, é mês. Mês. Então, até o dia 10... Até o dia 10, hoje é dia vai, 7. Você vai usar o Tica 15. Olha que maravilha. Tá? Tica 15. Usa o Tica 15, somando com os descontos que tem no site, você pode ter até 38% off, carica. Tem noção disso? 38% off no site. para você ficar bem vestido, chique, elegante. Com a última tecnologia em se vestir. Meu Aí, amigo. Luizão. Agora é a hora, hein, Luizão? Luizão, já manda que é... desconto bom, Luizão. Então, vai lá, tica 15, aproveite essa oportunidade única até o dia 10, ou dia, dia 7. Vá no site da Inside, o link tá aqui na descrição, Isso. Inside Store. Vai lá, tem cueca, Não, tem um t-shirt, que é um espetáculo. Estamos aqui, ó, uniformizados, hoje nós estamos hoje, uniformizados. Ó. Ó, Isso é um espetáculo. Isso aqui é um espetáculo. Para o calor, regulação. para homem, para mulher é muito legal, cara. E temos um kit. Pro nosso Para o nosso Pablito. Pablo Marçal. Aí sim. Marçal, hein? Aí sim hein? Você que treina sim. bastante, faz triatlo faz. Ultraman. Ultraman? Você é ultraman, também Ultraman. Ultraman, cara. 452 quilômetros. Fiz há duas semanas atrás em é, clermont na de, Flórida. Quanto de correr? 8 quilômetros de, 8 de nada, 360 quilômetros de pedal e 84 de corrida. Deus que olhe. Duas maratonas? Cara. Fiz em 35 horas e 17 minutos. Isso é bom, é ruim, não entende, irmão? Cara, tinha é 14. Médio. Eu fiz o Ironman também, né? No México. O Iron, mas, é. mas o Ironman é menorzinho. Eu fiz em 9 horas e 46 o Iron no é. México. E esse eu fiz em 35 horas e 17. Tinha então... 14 pessoas, no era? Tinha 2.200. Nesse tinha 14 inscritos. Quatro pararam por causa de médico. Os outros foram parando. Só terminou a prova quatro pessoas. E você no meio das quatro. No meio das quatro. As outras duas já eram ultra... Chegou em que lugar? No masculino. Cheguei em terceiro. Tava em segundo. Penúltimo. <laughs> Depende da, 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 é, cara, da narrativa. É uma, é uma prova tão forte. Porra, é, O cara qual, que passou comigo no, é sócio meu. O um Henrique Câmara. Quantos no total? Aí. Você falou? 400 e... 452. Deus, <laughs> Oliveira. Isso de carro já cansa, velho. Cara, cansa, mas sabe o que que é? Você vê o nascer do sol duas vezes e o pôr do sol duas vezes até terminar a prova. Da hora que começa Puta, até a hora que tá, termina. Que osparaca, é meu. Mas você faz isso há quanto tempo? Não, cara? não. Não faço há muito tempo. Eu comecei a correr... Em dia 23 de dezembro de 2020, tem 22? 22. Corri 5km todos os dias, sem falhar. Todos os dias. Já foi e pegando aí, o condicionamento. É, aí eu fui gostando do triatlo e tudo. E nadar, você já nadava bem? Cara, tipo, nadar 8km, irmão? Cara, eu é eu, foda, eu tive uma inflamação no tendão, pra você ter uma noção. E eu tive que fazer uma bota no meu pé pra correr os 84. Não dava pra mexer meu pé esquerdo, assim. Tá com marca aqui ah, até você agora. você fez um chuva. negócio duro. Uma, uma botinha pra de filmar. É, porque não mexia. Cara, e chorei de dor. Quase que eu parei. Deus, Mas oliva, foi guarda. duas. Já fiz sete maratonas. <laughs> e interessante pra você ver a, a noção de, de energia. Os oito quilômetros foi o mesmo tempo que eu fiz a maratona de Buenos Aires. 3 horas e 53. Na os bike 8, eu fiquei nadando. na bike, girando pedal total, fiquei 12 horas. É, é um bom meu, Flórida, o bom da Flórida, o bom da Flórida... O bom da tem subida, não, né? Foda Cara, tinha subida. Tinha não é subida também na Tinha, fiquei doente na hora que eu vi. Tinha subida, tinha, tinha três subidas assim que... Braba. É que a Flórida é... Não, não, Ela, eu cheguei mano. com essa loucura também. Eu tenho casa lá e eu pensei, pô, isso aqui vai uma É gente, planinho, mal com açúcar. É? Na hora que eu vi, cara, tinha três subidas, Mas o foto de bike não é só pedalar, e o toba, meu, que dá pra pegar. sacola, sacola, você então, divide, divide o, o peso na, no, no, no clipe, na de frente, braço aqui. na no pé, né? Como é uma contra-relógio, tem que ficar dando patada na, na bike. Então, você não pisa muito. É, puxa, né? Cara, é um, é um fluxo, tem que entrar. Mas o eu, eu, eu rego não dá uma. Então, 30%, 40% do peso fica no selim, né? No banco. Então, se a pessoa. Errar, ela colocar 60, 70% do Fudeu. peso, entra, fica na carne. Deus o Fica Deus na Deus carne, viu, corta tudo. Imagina o seu toba na carne. E chovia, cara. Tinha um vento de 50 km Puta, por hora. aqui, Toda hora a rajada de vento, assim, parecia que ia tombar. À noite, é dentro de um parque parque Loose lá. Tinha viado passando, tinha tartaruga, tinha tatu, tinha dois minutos. Você catar um bicho e pro chão, ah, dois é, minutos. Eu tropelei três pererecas lá na estrada. <laughs> Mas atropelar a perereca é bom, né? É gostoso. Pererequinha Coitado, bem, a pererequinha vai dentro. Deixa eu ver. Tá aqui. Ah, atropelar a perereca. Tadinha, velho. É isso, né? A, a, com muitas atropeladas de perereca, né? Ah, Pablo? É sempre gostoso. Cara, mas né? foi muito forte. Foi muito. Hum. a... a... A transformação que o cérebro sofre com isso é... Isso, mas você resolveu fazer isso por quê, irmão? Cara, igual eu faço fala, tudo. superação? Não, eu gosto de aprender, cara. Meu negócio é aprender, é me desafiar. Não vai aprender a fazer pão, é mais tranquilo. Eu já sei fazer, pô. <laughs> é, caralho. Do que, do que andar 500 quilômetros correndo. Não, eu vou, eu vou pra uma prova agora. Eu patrocino um campeão é mundial, louco, o campeão mundial, Daniel Oliveira. E ele, ele fez o double, não foi o último na, na Suíça? E agora na Itália ele vai fazer... 30 aeromêndios em 34 dias, direto. 30 aeromêndios? Esse cara um já fez 20. Você vai, vai morrer. Vai Aquela morrer. Você vai morrer. Não, não vai não. Cara, seu corpo virou uma usina nuclear. É um negócio assim... A, a sua imagino, disposição fisiológica... Não, cara. Você tem que entender o que é um ativador mitocondrial e começar a mudar a sua alimentação e a sua cabeça. É um negócio assim... Você não fica toda hora no limite. Você... Cê, todo mundo aqui, inclusive vocês dois, um pouco acima do peso, um tem... Um pouco você foi legal. É. Um é. pouco você tá cê sendo foi generoso. generoso. Foi é. gentil. Não, é. mas é porque todo mundo tem energia pra isso. Até no dia da coroação lá, né, que é bem emblemático lá nos Estados Unidos, uh -huh. eles... Se você consegue atravessar a linha antes de chegar do negócio desse, é tratado igual medalhista Porra. olímpico. Caraca. Porque não atravessa, os caras não chega E aí perguntaram, o que você sentiu? Eu falei, só senti uma coisa... Antes de começar os 452 quilômetros, eu tava ruim, cara. Porque parece infinito 452 para pra pessoa parece, fazer. Porra, puta que pariu. Então, para quem não começou, é uma longa distância. E para quem terminou, maluco, é só uma história. Então, hum. assim, eu nunca mais me olhei no espelho do jeito que eu era. Já era Iron Man, né, pô? Mas aí, cara, ultraman. Iron Man porra. é coisa de humano, cara. Ultraman, você entra numa disposição mental que requer muita. É, é como se você. Namorar com agonia, sabe? É tipo você ir daqui pro Rio, irmão. Você nada, um teco, pedale que, que corre. Daqui é. pro Rio de Janeiro. É, é. longe, cara. Só que é daqui pro pra Rio caralho. a geografia atrapalha. Pra quem? Não, eu tô dizendo, mas Não, reta. mas vai tranquilo. O negócio é, é pegar mas um fluxo um ritmo... de pedal. O pedal é o que resolve tudo. É o pedal. Dois, dois sócios meus não conseguiram passar na, no pedal. pedal. Na verdade, três, né? Um foi tirado pelo médico. Ele entortou na bicicleta não levantava. Ah, <laughs> que beleza. É, é. Um ficou 21 horas em cima da bicicleta. Deus, Olívia. É. São quantas horas mesmo em cima da bicicleta? Você Trin... tem 36 horas para fazer. Eu fiz em 35 e 17. Quase, hein, irmão? Quase. Caralho. Mas eu fui administrando o recurso, né? Eu, tá. fiquei, eu fiquei com início de hipotermia por causa da chuva de madrugada. Aí tá. meu diafragma travou. Ah, tá tudo certo. Não, Não tá tudo certo. Inflamou é. meu, meu tendão do tudo pé esquerdo. Boa. O cu caiu na Não estrada. Não dava. Cara, tava bem pra caramba, mas só tava essas coisinhas básicas. Você tem carro de apoio nessas popas? Não pra te dar pode. Comida, Não, você tem que voltar. Gel... Não, leva gel. Bebendo água, mijando na bicicleta o tempo inteiro, mijando na corrida, você vai Puta, mijando na roupa. Você vai, vai se embora. mijando na roupa. Não, de dia tá Não do... dá assada, irmão. Nada, irmão. Você pega a água que você tá bebendo, mija aqui e já joga. Mas chega uma hora que só é água. Mas como que você repõe a água? Você tem que levar um galão? Aí... Não, é... Aí tem as voltas, né? São 37 ah, voltas de bike e 52 correndo. Mas você um consegue pegar. É na porta do seu time lá. Tem entendi. uma rua. Onde fica todos os times e ali você a hora vê todo que mundo você sofrendo. Passa ali... Nossa senhora. Puta que você vira que, que a pior parte não é a prova, é o povo animado querendo te passar motivação. É pior. Não, isso é a pior coisa que existe. Eu não, eu não sabia que existia isso. É a hora que você olha assim, mano, para de ficar rindo. Eu, cara, você consegue, mano. Cala a boca. Eu já tenho um pavorzinho com gente motivacional, <laughs> sabe? Você tem? Total, cara. Como motivação pode? leva 30 dá só 30 minutos tô... de carga no cérebro. Eu vou te explicar. Me explica. Eu sou ativacional. Eu gosto de falar coisas assim que a pessoa toma um susto, que ela fala, cara, ou eu vou ou não vou. É por isso que tem tanta gente que ama e tanta gente tá, que mas odeia. Mas você não fica três horas falando. Maluco, nem um minuto. Se você é um cara motivacional, por exemplo, <laughs> ah, vamos fazer um motivacional para o tipo de futebol. Tem 45 minutos o tempo, a parada quimicamente só dura 30 minutos. Você ah, fica gritando, entendi. qualquer palavra de ordem, o máximo que você tem é um pico. Depois você pega óbvio. 30 minutos caiu. E não é a gritaria, maluco. É fazer. Não é ficar assim. Você consegue, você é capaz, você não sei o quê. Isso aí é ser positivo, não vai fazer ninguém prosperar. Isso não vai pra lugar nenhum. Não precisa. Você tem que ter um alvo e falar, cara, não consigo assim. Por isso que eu encho o saco o negócio do como. Cara, o como é a forma. Se você não dá conta, vai perguntar pro quem. Então vamos desviar aqui o. o o que eu não estou conseguindo fazer, vou fazer de outra forma. Eu pergunto pra quem? Mas isso você falou que você ficou 36. Isso deve ter as 36 horas, a gente, te incentivando. Cara, é muito chato. Então, pô, que foda, cara. É muito chato. Quando tem muita gente em cima, é, é uma coisa que eu não recomendo, que atrapalha. É, é muita gente desistindo tinha youtuber americano lá. Eu vou tirar isso aqui de letra. Os caras empenou na bicicleta, não dava pra ele de descer, cara. Então, o dia que você vê o, o Pablo Marçal trabalhando, não vá não Não cara, Vai dar gás, é. Não, cara, não, não não, vai não, dar gás. Só pra você entender, não era também, galera, né, 2.200 atletas, aquilo foi legal, não chegou num estresse, assim, absurdo mas no ultra, é uma merda, cara é, chega num nível que você não quer ver ninguém falando, nem trocando o olhar tinha hora que eu passava sem olhar nas pessoas é, é, chega num nível de estresse né? mental muito forte mesmo e agora que você faz um bagulho desse Pra onde você vai? Não tem pra onde você Cara, vai. eu... Escalar o tô... Everest? Não, eu vou escalar o Everest. Não vai. Vou, cara. Você é bem louco, velho. Não, eu não sou não, cara. Lá tem uma, uma taxa de retorno de... Vai voltar de... duro igual um picolé, Não é, vai mano. não. Cara. Cuidado que o bola Vai foda, dá um like ó, Everest, aí. É véio. o seguinte, se você, você subir lá, você tem uma chance de 25% de não voltar. Não sei se você sabe. Não, é 25% não sei, de não voltar. K2, K2 é 50%. No é K2, K2, K2 2, eu não vou não k 2 é. é muito risco, é, né? Agora, que ah, que o que você tem que. Fazer? Não é de boa. tem que o mais três, estatisticamente, pra você voltar tranquilo, né? Você vai com mais três, você pega 25% cada um e fica. Um assim. vai pro saco. É quase certeza. Se não for do seu grupo, é de outro grupo. Mas é 25 pega, a média anual. Pega, a cada quatro, um. Pega morre. três que você não gosta. Se um ficar. Porra, legal, você um, leva. Leva um o um um bambam da... caralho. <laughs> Rapaz, o Bambam vai socar. Mas eu duvido você né? levar o bambão. Vou tapar bambã, de interno com o negócio da Nike nas costas. Leva o Bambam e o popão e vem quem volta. Puta <laughs> que pariu, bicho. Carinha é levo difícil, Leva o Me com isso aí, é difícil, subir. Pô, isso montanha. aí é foda demais, irmão. Você quer fazer isso? Não, eu vou fazer. Eu você tenho um quer álbum, não, já fez. Eu tenho um álbum de vida que eu tenho que colar essas figurinhas lá, maluco. Cê eu criei é essa parada. Vou atravessar o canal da Mancha também, nadando. Nadando? É. Canal da Mancha é legal. Da hora, 33 quilômetros, aí os caras. Não né, é que... nada pra você, desculpa. Cara, não é que é nada. Não, é na, que você na, fez... nadando mais perto do que ele fez de 400... 36 correndo, horas, correndo, cara, Correu e pedalou. Você acredita é que o canal da Mancha é equivalente ao esforço que subiu a verdade? É diferente. É mesmo, é. é só que os caras brabo fazem em 10 horas. Eu acho que eu faço em 15, então vai ser um pouco desgastante. Tem que melhorar um pouquinho aí no o pegar condicionamento. Um pouco mais de é aprender a nadar ainda é uma arte muito pesada saca assim é muito refinado você não sabe nadar cara sei vou eu lá de nadar boa oito pô. quilômetros pô, o negócio você saber, saber nadar que nem um cachorrinho não cara é, assim, é administrar aprender a fazer a coisa é simples você aprende rápido o problema é entrar na, na no refinamento daquilo por exemplo eu sou golfista você precisa de 10 mil tacadas pra você... Eu Começar a jogar difícil, é Não, difícil. eu já jogo, mas tipo, pra mim, dos 64 esportes que eu tenho no radar, é o mais difícil que eu já vi na minha vida. Você faz 64 esportes? Não, já pratiquei. Eu fico caçando. Tipo, ah, esse entendi. ano agora eu vou Você surfar. Não, eu quero surfar. pegar os códigos, eu quero tá. aprender. Eu, não, eu não gosto de ficar refém, eu sou piloto de corrida, mas não quero ficar minha vida inteira mexendo com isso. Eu gosto de aprender pegar. Vamos carregar a esqui para o meu, meu Daqui casamento? a pouco você vai jogar vamos tênis. Vamos ensinar Daqui a esqui para o meu Eu já jogo Entendi. tênis também. Só que, por exemplo, o tênis, pra você jogar mesmo de 300 horas. Eu estou precisando de 300 horas de treino. Eu calculo assim: ó, a previsão é isso. As tacadas Entendi. do golfe é 10 mil. Estou com 1.600. Se você fosse enfrentar em infe... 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 mil tá cara. 10 Se mil você tacada. fosse enfrentar o Popó, quanto tempo você precisaria de treino? 24 horas. Então eu <laughs> Caralho. Aí, Popó, 24 não, popó, popó, horas. Não, é meu brother, não, no box, que... não, não, tô não. ele Não, bater no... não, dá pra entrar na o cabeça ali, dele ali. rapidinho, assim. É, porque o Bambam entrou na cabeça dele, ele assumiu. Entrou, que entrou. Ele entrou na cabeça Se do Bambam? Ele entrou na cabeça do Bambam e o O Bambam, ele tá irmão. me ouvindo já há um tempo e... e ele tem mudado muito como pessoa, eu acho não que Não mudando, não. não. Eu não percebi nada. <laughs> Eu também não, não percebi não. muita coisa, não. Ele piorou, hein? Ah, então é isso. É, mas aí tá no processo certo, porque pra melhorar tem que piorar, cara. Você compra um terreno não, um prédio, pra tudo, né? deu... Não, ele tem resposta para tudo, né? Pra melhorar. Sou... É, não, cara, é porque eu sou construtor. Você vai construir um prédio em cima de uma casa lá que você comprou? Não, não você tem que derrubar. Claro. É. Ele tá no processo ainda de desconstrução. De, de construção. Sim, Agora, é ele vinha Você que meteu aí... esse terno nele? É isso não. que eu falei. Ele vinha aqui igual um mendigo bêbado. Sacola <laughs> do carrefour, com roupa dentro. do carrefour, agora tá de irmão. Beijo pro babá. Não, vocês vão assustar com o Agora, agora tá de empresar Babá terra, é empresário mano. agora. Mim, mim. Mano. <laughs> tô falando sério, pô. Caralho. Inclusive... Mas eu não deixo meu recurso com ele nem foder. <laughs> babá é muito louco. <laughs> eu gosto de bamba demais. É, vocês vão assustar com o crescimento dele. Não, não tô Se aqui. Se o babá tirando. tem jeito, vocês também têm, lembra disso. Nós também temos, mas. É. É não, não tô é aqui, eu não tô aqui julgando <laughs> ninguém. Eu sou um cara que eu gosto não. de avaliar a pessoa pelo seu retrospecto. Eu sim, acho que sim. quando a pessoa tem um retrospecto. Não tô aqui nem. Fi, é, desconstruindo a história não, como do Bambam. Porque história é um você é, um é bem cognitivo. Vamos pensar aqui. É. É Vamos pensar aqui. É. Já. Já passaram 400 caras no Big Brother. Lembra aí de Já. três? Você não lembra, cara. Lembro. lembro. Sabrina Namorou e Sabrina. É. É. Pronto. pronto. Quem Domingo. Nesse... Pronto. Davi. Tá. Quem aí não namorou alguém muito top ou virou apresentador da O Bambam é um por cada vassoura que ele namorou Ana Clara virou apresentadora. Não, ele é bom. O cara é bomba. Não, agora dizer... vem empreendedor do cara causa tá só um jeito. Não, que... vem empreendedor, tô te falando. Ele vem empreendedor do quê? Não, maluco. Agora... no curso. Não, não é. Ele era um cara sozinho, Peça um Sansão que sai dando murro em tudo sozinho. Agora o cara tem um time. A parada que estava criticando da Nike lá era ele mesmo estava colando. Ele, sim, ele, sim. ele teve o patrocínio de verdade, eu vi. Só tem um detalhe, ele não tinha, não tinha time, maluco. É ele pedindo aqui, é ele enchendo Não, o saco. Ele, mas ele fez aquilo, foi eu que. Tô... Ele, ele tentou até inside. Ele colou, colou, maluco. Ele colou o negócio, ele mesmo, e desesperado, e fechando ele, ele na garra. Então ele é um. Ele é, é o mas tipo é brasileiro, isso a gente sabe. Então, é agora imagina um cara desse com um time. Imagina ele indo no MEDP agora, dia 12 e 13 de março. Ele vai assistir o MEDP, vai mudar a cabeça dele, ele vai para outro nível. Agora com o um time, vocês se criticando, ele fica pilhado. Fica. Ele, ele, mas isso é motivação, você é não tá isso. entendendo. fica é piadão, ele fica. Pegou foda, a visão, ele. papai? É o não. Não é, é um código. código. Tá instalado o código. Entendeu? Quando meu pai era assim, meu pai era terrível. Ele, ele pai, olha só, tá uma merda. Aí eu falo, porra, mas, cara. No pânico era como? Porra, é. Depende, é, você sabe como é que funciona? Depende do perfil da pessoa. Tem pessoa que é em Flourish e tem gente que é em Language. O que, que é isso? Um cara que reage. Ele, se ele tá em definhamento, você cutuca ele, ele explode. Tem cara que é o contrário. Você uhum. tem que elogiar. Então Exatamente. não funciona com todo mundo. Se sim, sim. Gente... você se der uma xingada, mas e também mocha. se você provoca um cara um Errado. cara que é, funciona a base da provocação, o cara triplica, velho. Ou você triplica. pode tomar uma porrada, né? Não, mas triplica. Tem, eu, eu, por exemplo, eu sou um cara muito reativo, né? E eu acho que é por isso que eu tomava muito pito lá. No pânico? É, porque eu era um cara... Que se me provoca... Não me provoque, entendeu? Eu sou desses assim. Eu tô na minha, de boa. Aí eu, eu detesto a zona de conforto. Odeio, odeio. Você é coach falando esses papos? Claro que não. Aprendi com você. <laughs> Aí, olha só. Eu não sou coach, Eu tô coach ligado não, no caramba. teu canal e tô pegando a visão. Só quero pegar a visão. Aí, o que acontece? É Aí... pegar o código. Pegar a visão é o nosso amigo lá. Rapaz. É o código, visão. É código. Pra mim, código e visão, tá tudo certo. Aí, o que acontece? Eu, eu lembro de... Ser instigado, e eu falo assim: porra, vou, vou atrás, vou fazer. E aí o Emílio até brigava muito comigo: ele falou assim, ô Chuchu, você só quer a bala de prata? Eu falei: é óbvio, vou ficar atirando a esmo, eu quero a bala de prata, não me interessa ficar atirando e chamando atenção, não, eu quero fazer um negócio pá. Bem feito. Acabou. Tipo, é, é isso. Não, você só quer a bala de prata eu quero a bala de prata. Eu gosto da bala de prata. Eu não gosto da bala. Eu gosto da bala de prata. Eu vou atrás dela. Boa. Eu acredito nisso, pelo menos assim. Como eu gosto de proceder e provocado eu fico melhor. Se eu tiver com as pessoas falar, ah, mas a concorrência, tá graças que cara, a ela, o cara ela é um, com esse o é um cara que gosta de ser provocado ele é mais procrastinador, né? Sim. E isso é ruim. Isso vai ligando com outros pontos emocionais, é, tipo de perfeccionismo. Aí você é um cara que fica no perfeccionismo, deixa de fazer coisas pequenas. Você não pediu a sugestão, mas só de você falar isso, claro, eu sei que claro. muita gente se identifica com o seu perfil uhum. e acaba que você não tem grandes realizações. Aí cê, ele realmente estava perguntando: você quer a bala de prata, ou seja, você quer só o extraordinário e tal. E é legal. O top. Mas para chegar nele, cara, tem que dar tiro demais para chegar nele, tem que fazer as doideiras, tem que sair fazendo teste. Por exemplo, essa explosão que rolou aí na, no Instagram, eu já tô patrocinando quase 4 mil pessoas num Caralho. campeonato de corte. A gente modelou um carinha americano que foi o cara mais pesquisado do mundo, né? Nos uhum. Estados Unidos. É, todo mundo falou, quem é esse cara? Quem é esse cara? Quem é esse cara? Eu falei, mano, que história que é essa aí? Não, é corte. Falei, então bora fazer corte vou vamos, vamos pagar. Comecei a pagar. E aí, eu, eu mesmo cansei de ver minha imagem. Eu lembro, o Celso Portiolli manda mensagem, Marcelo, o que você tá fazendo, mano? O que eu... Toda hora, qualquer plataforma, aparece essa cara sua aqui. O que, que é isso? Aí eu contei pra ele e tal. E todo mundo perguntando. Só que é o seguinte: era muito corte, com pouco comentário e pouca curtida. Tá. Falei, poxa, mano, o que, que nós temos que fazer pro negócio pra pro melhorar dia? isso. Cara, se você fala uma coisa brilhante, ninguém tá nem aí. Aí você peida, todo se mundo Se Você pira. falar uma bobagem? Ah, vontade de peidar aqui pra sair um corte, assim, é animal. Porque o Pablo peidou no corte, já peidou no podcast no dos caras. Já era. Já arrebenta. Hum. Ah Olha lá. <laughs> é, só deixa Não, um eu pô, já tô vem. achando que você. Tá contando essa história para tentar reparar aquilo que acabou viralizando como meme, ou não? Não, cara, eu, não tava, tô? eu já tô fazendo isso há seis meses, tá. já vou te explicar. Tá bom. É a, aí que virou a explosão que perdeu o controle. Tá. A que galerinha. Você o um negócio do Senna? Cara, aquilo lá foi uma bosta que eu falei, aquilo é uma merda. Porque tem, eu ouvi gente falar, fez de propósito. Não, não fiz não. Aquele caso pra não fez causar? Foi. Não, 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 não. Vou te explicar. Eu tava, tava numa aula ao vivo, a mulher falou assim para mim, eu tava falando bem do Senna, há uns quatro minutos. Tá. Eu modelo Senna, eu tenho carro do Senna em todos os meus escritórios, minhas casas, todas, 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 oh, sim. Deu, eu... deu pra perceber. Maior. <laughs> vou te explicar que aí. Não, tá bom, é lógico. porque se, se você viver no corte, é um julgamento. Eu, eu acho bom e. Sim, né? o que a gente viu foi só aquilo. É, eu vou te contar o que tava antes, tá lá no meu canal. Inclusive, eu postei, uhum. tá lá no meu Pablo Marcar 1 no Instagram. Tá. Eu falando bem pra caramba do Senna, uma mulher escreveu assim: Isso é idolatria, é pecado, hein? Deus não sei o que vai te perseguir disso aí. Eu li a pergunta dela, eu falei, como é que é? idolatria, vamos colocar ele no lugar dele, quando eu vi aquele explodindo, eu vi e falei, isso é um idiota falando aí eu liguei pro meu time Diego tá aqui, liguei, Diego, pode olhar, inteligência artificial, eu não falei isso do céu, não faz sentido, velho Aí minha esposa olhou e falou, logo do Cena, você falou isso? Eu falei, isso é inteligência artificial. Na minha cabeça, eu, falei, eu nunca ia falar isso. Né? É que tiraram de contexto, então. Cara, tirou é. tão feio do contexto. Tirou do contexto, é, é foda isso, isso também. Eu fiquei isso doente, é maluco. Eu fiquei doente, falei, isso é eu inteligência. Bravo, falei, aí eu falei, é não, me mostra aí. Legal, me mostra aí. Você quis dar um exemplo, Pô, né? Você quis dar um, um exemplo. Cena, cara, não tava descendo a lenha. Tava mostrando que não eu tem idolatria. Na minha concepção, em 500 anos, não tem outro brasileiro mais foda que o Arthur Senna. Não tem, cara. Sério? Na, não tem, cara. Na hora que eu vi aquilo, eu, aí eles falaram: Marcelo, você falou. Eu falei, mentira. Eu não ia falar isso, não. Eu falei se foi do Salomão. Não faz sentido, não. Do Senna, caramba. E aí, na hora que eu vi, bicho, eu falei, que bosta. Mandei Vai. mal pra caramba. Pô, cara. Mas aí, você não falou mal. Você tava dentro de um contexto explicando não, uma mas outra ficou, teoria. Mas ficou ruim, sabe por quê? Porque ficou, não faz sentido, ruim. cara. Eu mandei mal. E, e tem que ter um mínimo de bom senso para falar, pô, você é bobo. Eu nem, nem caralho, eu acreditei caralho. eu fiquei imaginando a revolta aí a galera é. fala cara você podia pedir desculpa pros... Eu tenho que pedir desculpa para Ayrton Senna ele não tá aí cara ele sabe o respeito que eu tenho tanto que mudou minha vida eu também sou piloto de corrida tanto que esse cara me inspirou a pegar a diversidade, ser o rei da chuva Você está doido você olha é. tudo lá eu tenho um ingresso original da última corrida dele no Samarino. Marino caralho. tá lá sim é o grande prêmio São Samarino. eu tenho as paradas tudo Tenho os carros tem o capacete do Senna maluco tenho os tenho tudo. tem uns um treinos atrás de você aí que que dizer, ó é, pô. Tem um então assim Mandei mal pra caramba. ali não, não, Vocês não vão ver eu inventando essa conversinha sim, aí, mandei mal e acabou. Agora, o que que explodiu que me assustou? É. Hum. Eu tava lá pagando, eu pago, sei lá, 200 pau toda semana e vai aumentando pelas visualizações. Então tem tá. a galerinha que entra. Eu, tem lá, se vocês quiserem. Você impulsiona isso? Não é que eu impulsiono, eu ensino os caras a cortar. Tá aí, ó. Põe aí no, nos stories. Quem estiver assistindo, vai nos stories pra marcar um. Você pode fazer 10 mil por mês, 20. Tem moleque que fazer fazia 400 mil com os meus, meus cortes. Tem, cara. Que demais. que que é? Você entra no aplicativo chama Discord. Qual é o nome Discord. do aplicativo? Eu Discord, eu conheço. Então, caralho. Aí lá dentro tem a instrução e aí tem toda a lógica para você participar. O que, tá. que aconteceu? A molecada começou a pegar os negócios fora de contexto. Porque eu, eu tenho mais de 10 pra, mil pra dar mais engajamento, né? Aí os moleques querem o dinheiro. Aí fala, ó, oh, você dias? mudar a sua vida, aperta aqui, acessa o código. E ninguém fica assustado com isso. Agora fala doideira, maluco. É. É. Salomão, Salomão pega. era nené. Prá, corta. Aí os caras, pau. <laughs> e tá. E aí, o é. que aconteceu? Os caras, vai valer? Caralho, aí eu comecei velho. a ver as visualizações. Tinha vídeo com 40 milhões. E eu falei, pelo amor é. de Deus, eu vou pagar, pode ir. Caralho, maluco, cara. os caras tá fazendo uma varredura. Tudo e... no Discord, é, só que é o seguinte, eu tenho umas 10 mil horas, mais ou menos, de conteúdo meu gravado. Tá. Eu tenho um 1,3 milhão de alunos, só tem um detalhe, eu só liberei 500, 500 horas mais ou menos, o dia que liberou. Tem 500 horas. Eu vou liberar devagar o resto, os caras ah, vão achar a um... coisa no infinito, mano. Quer dizer, vamos ter Pablo Marçal por um bom tempo. Até bom. a morte. Que delícia. <risos> <risos> que Até que a delícia. morte. Bola, eu gosto Me muito da sua pergunta para. Porque assim, <laughs> você. Ah, pra entender. É porque você é um cara que apareceu. Você já, já tinha um gueto, uma galera que... E do nada. Mas você é da onde você nasceu? Isso, é a gente quer entender a sua história. Né? Bora como, lá. Como, ué, da onde bora você lá. veio, onde você tá, a gente quer entender. Você um, moleque. Tem um, um, a tua biografia. Vamos lá, tem um vídeo no YouTube, para quem tiver mais interesse. É 30 minutos eu narrando o Draw My Life. Ah, um legal, desenhadinho legal. E tal. Vou falar para você aqui em um minuto. É, sou filho de um funcionário público, Wilson Marçal, aposentado. Minha mãe era faxineira. Estudei a maior parte da minha vida na escola pública. É, sou de Goiânia, nasci dentro do carro. Não chegamos no hospital. do carro? É, os caras ficam me caralho, zoando. Marçal, ele, ele que bateu na bunda do médico. Nem médico teve, maluco. Nasci dentro do carro, foi mais dinâmico que o seu parto que aí. que fica. na bunda do médico é, é bom. É nada. Que fica aí com o hack. É. Então, meu, meu filho 03, eu tenho quatro. Meu filho 03 também nasceu chegando no dentro hospital. Aham, uhum. eu assisti no parto caralho. aqui, foi da hora. Hein? Porra, da hora? Da hora, maluco. Porra. É porque você até. Você eu já ia vê. falar, tá caindo eu água é de placenta caiu. no meu tapete, eu, no banco, no banco Era de Land couro. Rover, o banco de plazo. O banquinho. Mas sabe cheiro? Da... O cheiro depois da placenta. Eu tirava a criança e ia pela janela. Assim, não hora. vai sujar mais o carro, não, filha da mãe. Mas o não que vai foi... sujar mais o carro do papai, não. Foi da hora que eu nasci no carro um voyage e Voyagem, aí você vê seu filho, filho que... nascendo no Land Rover na época eu falei poxa mano nós prosperamos né do Voyage que mas o Voyage era equivalente a na época e era da minha tia meu pai tinha um Fusca poxa, meu. que que acontece eu Nasceu no carro nasci no carro estudei a maior parte da escola pública era para ser um funcionário público desejo meu pai e tava tudo encaminhado é, para isso foi da a uma... área do teu coroa meu pai era bancário Banco bancário. do Brasil essas paradas? não eu chamava cachego e ele trabalhou. Banco de Estado de Goiás. Isso, é, um negócio assim. E ele foi para Assembleia, ele trabalhou com política muito tempo e tal. E aí o que aconteceu? Eu saí do emprego, né? Com 18 anos de idade. Uh -huh. Eu fui, é, fui, um cara, é, fui um cara frustrado com, com faculdade. Estudei para fazer engenharia, é, fui reprovado em biologia. E aí um você amigo... foi reprovado? Foi. Cara. Mentira. Na federal, é. Pra não. passar, Na universidade é, cara. Não é possível. Hoje você passa, fiz, eu fiz cara, cara, deixa eu te falar, qualquer coisa que eu me propuser a fazer, eu vou dedicar toda a minha energia nisso. Não, não tem chance tá de certo. não funcionar. Tá não certo. tem chance. É, tá eu certo. acho que qualquer Mas pessoa. Foi bom, porra. E foi bom, porque um amigo me ligou e falou: vou fazer direito. O que, que você acha? Eu falei, é, vambora. Aí fiz aí você lá, vai fazer direito. foi na Universidade Paulista lá de Goiânia, ah. que é a Unip daqui, né? Uhum. E aí, maluco, aí o cara, agora toma aqui o boleto, 525 reais pra você pagar. Eu falei, vamos gira aonde? Fiquei louco, frustrado, queria ser engenheiro de qualquer jeito. Aí eu falei, mano, o que eu vou fazer? Tava saindo da Unip, do outro lado da rua, a Brasil Telecom, uma empresa de telefonia que virou oi. Sim, Brasil, Telecom. bati o olho aquele tantão de gente na porta, pulei o guarda-reio e fui é lá. O que, que tá rolando aí? A é entrevista de emprego. Cheguei lá no cara, eu falei, e, eu vim fazer a entrevista. Ele olhou, não tinha meu nome. Eu falei, para pôr meu nome, eu vim pra fazer. O cara escreveu o nome, eu entrei. Você pira? Fica, pra loucura, pagar a faculdade. Véio. Entrei na sala, tinha uma, um momento lá de digitação. Uhum. A mulher abre a porta e fala assim. Alguém aqui entende de suporte técnico? Eu tenho uma prova do Help Desk. Eu falei, quem quer é Help Desk? Ganha mais. Ela falou, ganha. Só eu da eu sala, levantei eu. e fui. Sem saber porra nenhuma. A parada que pegou no corte também é de tipo, pô, você é bom mesmo, aprende tudo em 24 horas. Começou aí, foi onde é. eu respondi. E aí eu fui pra essa sala, só eu. Ela, você entende mesmo? Eu falei, oh, tudo que eu não entendi em 24 horas, eu vou estar eu vou tá pronto. Aí digitei, passei. Então eu fui promovido antes ser contratado. Uhum. Aí, por exemplo, a galera tá assistindo e fica doido. Mas, mano, esse cara é louco. Mas sair no domingo espetacular agora, foram entrevistar meu sogro. E aí, o Marcel é de jeito mesmo? Vocês não conhecem, não, bicho. Toca trator, toca canoa sem motor e sem remo. É o cara, pirou, né? O repórter. <laughs> <laughs> Como <risos> assim, maluco? Ou seja, o nosso cérebro ele tá preparado só pra uma coisa. Inclusive, se vocês quiserem aqui, eu posso mostrar um vídeo lá do negócio do helicóptero com o negócio do elevador e tal. Eu não vou pôr na internet. Pra não comprometer o piloto e tal, ficou feio pra ele. Perfeito. E eu quero poupar a vida do cara. O cara nem trabalha comigo mais, era outra máquina que eu tinha ali. Ah, o negócio do, da luzinha do helicóptero? Maluco. Eu Você tenho, tem um vídeo? Eu tenho o um vídeo aqui do elevador, só que os caras falam, posta. Eu não vou postar, eu quero é que vocês fiquem repicando a minha imagem na internet. Pode continuar, mas pra vocês aqui eu mostro, sem <laughs> tá câmera bom, aqui. Ver, pode deixar na transição. Você não fez depois, não? Cara, como que foi o treino daquele, cara? Você derruba o helicóptero. Você não tá entendendo. Você pegou aquele da foi... Red Bull, sabe? Que dá pirueta. Não, não foi anulado. <laughs> deixa eu te falar, foi Sei anulado. Lá, foi anulado o... Não pode pausar nesse ponto mais, por causa da merda que fizeram. O elevador sobe no, no, no heliponto, isso não existe. E aí, e depois, se vocês quiserem, eu mostro aqui pra vocês. Tá bom. Então é o seguinte. Fui pra Brasil do Telecom, virei até dentro é de calceta. Não é inteligência artificial, não? Cara, você é tem que ver. Você tem que ver. Tem lá. Eu te mostro tudo aí, aí você julga aí. Tô zoando, tô zoando. O que acontece? Eu... Então eu fui fazer o direito e eu fui lá pegar esse emprego, eu tinha que pegar até o Vale Transporte, maluco, e comprei uma bike assim para economizar, eu fazia trabalho para aqueles filhos de playboy. estudar. Sim e para completar a renda, eu precisava fazer tá. trabalho, aí eu virei instrutor de treinamento foi aí que virou uma chave na minha cabeça, eu dava aula pros caras de suporte, você tava com problema na internet? Eu uhum. É o rap é o rap e aí maluco, aquilo me despertou que eu falei, cara, é isso aqui que eu quero pra minha vida, dar aula, tem então, uma coisa que eu acho que, não falei em lugar nenhum vou contar pra vocês é, eu tinha duas turmas e tava no final do ano, a galera falou: como você é o um novato dando aula, nós vamos demitir suas duas turmas. Eu falei, mas por quê? Porque eu sou novato, por que, que eu não aplico a prova pra todo mundo? Eu cheguei, e mandei a real pra todo mundo. Falei, ó, nós somos, acho que eram umas oito turmas. Eles querem demitir a nossa turma e eu pedi para aplicar uma prova. Eu vou dar minha vida por vocês, vou ensinar tudo. Vocês têm que chegar antes, sair depois, tem que estudar. Tem que arrebentar. Aí, cara, eles, eles toparam, fizeram estudo, eu não perdi nenhum aluno. Caralho. Aí eu comecei a ter essa, essa paixão no ensino, foi ali que tá. começou. Ali que... É, do tipo assim. Ali que ligou, a chave. Dá pra recuperar É porque tinha pelo gente... esforço, né? É, maluco, tinha gente retardada demais, não tinha como passar. <laughs> Entendi. Só que aí a pessoa chegava bem mais cedo e eu tava é você lá. Você mexeu com o brilho dela, não, né? Irmão? Eu, não, eu, na verdade, eu cheguei do jeito que eu faço na internet, eu falei, sabe o peru de Natal? Eu tava na época do Natal, cara. eu falei, não vai ter, cara. Vocês vão ser tudo demitidos. Eu comecei com o terrorismo, né? Aí já começou a chorar, ficou. claro. Começou a todo mundo chorar, eu falei, mas tem uma chance se estudar, maluco, eu vou dar minha, meu sangue. Foi ali que eu comecei a apaixonar de verdade pelo ensino. Aí fui crescendo, virei supervisor, coordenador, gerente, né? Executivo ali do grupo, fiquei quase oito anos lá. E aí a galera pergunta, mano, e por que, que você desbloqueia os outros e tal? Cara, nunca foi porque, ah, eu recebi um, uma visão de desbloquear, não. É porque eu queria bater resultado. Sim. Aí chegou uma hora, eu falei, mano, por que, que esse povo não, não bate resultado? Eu cheguei a ter 1.100 colaboradores lá. Uhum. E aí, um dia, eu fiquei bem conhecido por isso, eu chamava um por um, cara. Qual é o seu nome? Qual é o seu sonho assim? No caderno? Cara, nada. Você tá maluco, hein? Você trabalha não tem aqui, sonho, não tem nenhum sonho, não. Você eu vou pôr um sonho aí, vai comprar uma joga agora. Você vai comprar um Corsa Wind, você vai mudar de casa. Eu Comecei a estimular aquilo, foi mexendo comigo. E estudando em dire... o direito em paralelo, eu enjoei desse trem de direito. Foi bem aplicado, gostava, tá? mas chegou uma hora que eu falei, mano, eu uma prefiro o mundo mão. corporativo. Não, não eu terminei esse ah, formato. Você terminou, tá? É. Aí eu fui na área de psicologia, olhei a psicologia, tinha um livro. Foi ali que mudou a minha vida, cara. O livro Inteligência Emocional, do Daniel Goleman. Aí estudei, perguntava para todo mundo, até de RH ninguém sabia. Isso, Esse ano nós estamos falando em 2006. Tá. Aí eu falei, Inteligência Emocional é top. Cara, de verdade, ele mudou, foi um vetor na minha vida ali, um ponto de inflexão absurdo. Depois desse livro, eu lembro da sequência que eu li, esse aí é do Daniel Goleman, um pegada de Harvard. Depois eu li Joe, é, PNL, que é do Joseph O'Connor e do John Seymour. Li todo o manual prático de PNL. PNL é programação neurolinguística, que significa ensinar o seu cérebro a se comportar. Eu que queria essa expressão para qualquer lei ensinar que Ensinar o seu cérebro a se comportar. Esse é o segredo. Você tem que ensinar o seu cérebro a se comportar na agonia, na inveja, em tudo. Tá. Depois a gente fala disso. O tal do código é isso. É fazer um input no uhum. seu cérebro para você uhum. treinar ele para ele pensar do jeito que você quer. Condicioná-lo, né? Isso. A teoria do Pavlov. Você condiciona aquela parada uhum. do apito, cachorro babano. É isso aí, uhum. Antônio Pavlov. Só que aí você programa seu cérebro e ele vai agir do jeito que você quer. Se você não programar, você já está programado por alguém. Seu pai programou. Sim. Entendi. Tem uns pes programadores. Um amigo. Lembra P's, Os pés programadores. Padre, pastor, político, tudo com P. Puta. Pai. Puta, pode ter te pegado. Puta, pai. Puta. Puta, é, puta, puta é o pe... que mais tem. <laughs> aí, aí. Patrão. E o patrão? Patrão é bravo. É patrão. Patrão, maluco. Patrão é patrão, bravo. Porra. Patrão, porra. Então, avançando aí, o que aconteceu? Piranha. Eu tinha a possibilidade né, de ser um concursado, um cara sim, que queria ser sim. delegado federal, de ser das quantas. e Pô, do caralho mesmo. Esse é delegadão federal que prender todo mundo, hein. Porra! Só que é o seguinte: aí eu comecei a ficar encantado com o mundo corporativo. Tá. Só que nessa nesse meio tempo, um amigo me chama para entrar num show, num evento. A gente fez um evento para 15 mil pessoas em Goiânia, no ginásio Goiânia Arena. Eu investi 2.500. Aí ele, você não quer investir mais? Eu falei, mas não, não tem mais dinheiro, não maluco. Tem. É isso que eu tenho, irmão. Aí ele não compra a cota desse cara que eu entrei por mais de 2.500, 5 pau. Nós Caralho. faturamos 300 mil. Porra! Aí o Rica vírus me pegou nesse dia. Aí eu olhei pro outro lado da rodovia e <laughs> falei, maluco, vou o mexer com esse aí de direito, não. O rica vírus. Rica Caramba. vírus. Não, rica não, vírus. Foi nesse gostoso, dia. claro. Foi nesse uhum. dia. Claro. Aí eu olhei pro outro lado e falei, mano, direito não vai fazer isso, não. Depende. Eu fiz umas cotas. Não, cara, é aí que eu tô te falando. Esse depende. Não, se você é. tiver o código, você é, pode. É, vai, vai sim, o, o filtro é muito menor. essa é a cabeça daquela época. E eu ah. concordo com você. A cabeça de hoje, qualquer coisa com a pessoa tarimbada, boa de relacionamento, de network, ela vai pôr pra fuder ela lugar. prospera, ela prospera. Em, aonde ela quiser. Menos que o podcast, assim, só uma dica. Não, podcast. Não. Ah, acho que eu tô um pouco equivocado. podcast não dá certo. Aqui a é, gente é fez um código, uma programação. Uma programação. Um drive. planejamento 4P's. Né? E aí, o que acontece? Público. Nesse é muito... dia, eu desviei minha atenção dessa. Eu queria ser também presidente dessa companhia. Na época tinha 200 mil funcionários. E ganhava 250 mil reais, né? Hoje, 250 mil não dá pra pagar nem gasolina de nenhuma aeronave minha pra fazer é nada. Mesmo, não paga nada. Tá com quantas? Tem quatro. Caralho! Você tem quatro aeronaves? Tem quatro. Só que esse, quatro, você é uma pessoa só. Cara, eu tenho um ecossistema assim, com 30 Empresa. players, né? Caralho, irmão. É. Porra. Mas é nada demais. Não, não. Não, não, palco, não. quase nada, né, bola? Bobagem. Eu não. tenho um carro, eu tô feliz pra caralho. Cara. É isso. Mas a pior parte é o dinheiro que você não pegou. Até hoje do FGTS lá, que não, a galera tinha que saber. alguém aí. Poxa, é. cara, aquilo preciso, ali que é ruim. Eu entendo o negócio da caixa que eu fiz, mas não dá certo. Dá, igual. tem que ir Eu vou na passar agência. na agência, aí, então. Já, mas não vai, você né? Tem passar na agência. Há dois anos eu falo pra Para, ele. Cara, delega vou, essa... Delega. Numa... delega. É, preciso fazer isso. Dá uma procuração, pro cara vai lá, mano. Fala, vou te dar eu mil contos pra fazer esse rolê. Vai, mil. Tô precisando. é Então. Nesse dia, eu comecei a... Olhar pro direito, né? Pra, pra formação com outro olhar, aí eu desacelerei ali e ah, na empresa também. Falei, cara, eu preciso empreender. Foi ali mesmo. Depois desse evento que você fez. Fiz, cara. Caralho. Quando cara. eu fui sair quase oito anos de companhia, eu fiz umas contas lá, eu ganhei de salário quase 400 mil. Aí eu fiz um evento, eu não ganhei sozinho, né? Com várias não, pessoas, bem. 300 pau. Aí eu falei, cara, oito me anos. De... É tempo versus dinheiro, é isso. o tempo. A, a uhum. intensidade aplicada distorce o tempo. Ou seja. Uhum. Cara, nossos negócios hoje fazem mais de um milhão de reais por dia. Caralho, meu. É, cara. Então, assim, esse negócio de mudar a cabeça... Você me perguntou... Uhum. Por que, que você fica indo nesses desafios? Pra aguentar a é, pressão, é. cara. Não tem como a empresa quebrar. O que quebra é o dono, é a cabeça, é a emoção da pessoa. Nós somos seres triunos. A gente tem um espírito, alma e um corpo. A galera... Fala, mano, nem existe alma, porque eu não vejo. Maluco, você não precisa de ver nada. O dinheiro do banco você nem vê. Não é vê, tudo digital. É você não vê a energia passando na tomada. Você não vê frequência comendo a gente o dia você inteiro. Você não vê hein? o áudio vindo de... Você não vê frequência. Ou seja, não é porque você vê ou deixou de ver. A parada tá é real. Então, esse campo de energia... Eu, eu comecei a estudar bastante alma. Eu sou bem espiritualizado. Não sou religioso. Não faço parte de religião. Tá. Eu sou cristão. Você fala... Cristão e não é religioso? Não sou. O cristianismo é estilo de vida. Uhum. Religião é evangélico, católica tal, cada um faz o que quer. A sua doutrinação, né? Cara, e não é ruim ter doutrinação. Se você tiver uma claro. terra sem doutrina, você vai virar o um caos. Você vai, vai destruir tudo. Tem razão. Pra finalizar essa resposta, uhum. então, eu comecei a empreender, e aí, nesse empreendimento, eu comecei a fazer evento, parei de fazer, falei: eu quero fazer outra coisa. Comecei a mexer com o treinamento, que era a paixão. Eu saio da Brasileira, como vou ver a empresa do meu sogro, fico três anos e meio. Depois começo a dar consultoria, dei consultoria pra muitas empresas. Vendi, né? Vendi consultoria pra muitas empresas. Depois eu falei, eu vou dar treinamento de gestão do tempo, porque todo mundo é bagunçado. né? eu pensei que eu ia ficar muito rico isso. E... Que boa cara. Não, cara, eu ganhava, Não, tipo assim, 17 mil num dia. Aí eu falava, caramba, eu vou ficar rico, né? Vai ter um MediP agora dia 12, 13? E tem turmas que eu faturo 10, 15, 20 milhões de reais numa única turma. Cara. É. É quantos, quantos alunos? Tem 20 mil, é 20 mil reais a inscrição. Tá. Aí, Quanto? 20 mil. A inscrição? A inscrição, inscrição é para dois faz dias. Você quantos alunos? Aluno Cara, tem 500, 700, 800. Tá. 20 mil reais? 20 mil reais. Aí você me pergunta, por que, que a pessoa paga? responde aí, o que, que você acha? Porque ela quer aprender. Ela porque quer... ela quer resolver o que ela não resolveu a vida inteira em dois dias. E eu deixo isso claro. Eu falo, maluco, você está pagando caro justamente porque Cara. você não atentou a muitas coisas que você deveria fazer por 10, 20 anos. É por isso que você vai pagar em dois. Agora é teu segredo. Você não vai mudar de vida em dois dias. Ah, não. Não, mas você não muda razão, mesmo. Né? Não, mas não muda mesmo. E deixa claro. Mas não tem gente que fica brava com você mas achando, achando não, isso? Não, mas não tem como. É a primeira coisa não, que eu falo. Entendi. Pega, pega entendi. descendo. Você tem que ir embora se você achar que dois dias vai resolver. Entendi. Agora, você vai ser acionado. Você vai, você vai enxergar seus bloqueios. Né? vamos desbloquear uma parada. até o um desbloqueio da hora que né? desenvolvi com o PNL. E aí a pessoa sai de lá, mirada. Tá aqui a ativação da sua identidade, seu propósito. Aí o cara fala, mas não precisa de pagar. Nunca precisou. Eu nunca fiz o um MEDP, ué. Eu que construí. É. Então, eu não fiz o método de IP com ninguém. É. A parada é o seguinte: eu quero ser bom igual você, carioca, hum. com a experiência que você tem com TV, com podcast. Uhum. É uma coisa que vocês podem até faturar com isso. É uma onda isso. Bilionários, vários deles, estão fazendo isso. Venda mentoria, dê acesso para as pessoas. O, o estúdio de vocês é um dos melhores que eu já vi aqui. Obrigado, pô. Não, da hora mesmo. Obrigado, Pedi pra meu. tirar foto, a PTZ ali foi mano, Bala de prata, conhece. Bem, bem organizado. É bem obrigado, perfeccionista, obrigado. mas tudo bem. <laughs> tem que ser. Só né, que é pra é receber você aqui tem que ah, ser bem perfeito. Ah, é pra rapaziada que tá vendo o nome. Não, é, mas... não, é. A da gente hora. recebe você, a vou... gente recebe muita gente bacana aqui, tem que ter uma coisa agradável. Cara, o público é um merece. Melhores. Não, é um dos não, melhores. Não, porque o público, o público, o cara que tá ali do outro lado, Merece qualidade. Bacarabia. Então, dentro das nossas possibilidades é a qualidade, o esforço. Não, é um dos melhores. Pô, o Cadu cabelo. aqui todo dia é, se esforçou é. pra caramba pra entregar uma coisa bacana, né? Já pras pensou pessoas. em monetizar isso? Mas, como assim? Não não, é algo... não, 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 não. Entendi. É monetizar dando um acesso pras pessoas. Mano, como é que faz pra explodir um podcast? Se vocês abrir agora. Então, abre aí pra gente. Eu desafio a plataforma. Não, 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 topa bola. Não, não, deixa eu falar. <laughs> eu desafio vocês, se vocês não fazem um milhão de reais numa tacada. Aí bola. Abriu aumento mentoria. E Me dá um tempinho só. 20 pessoas é. por 50 mil. Ou então, um tempinho. Ó, o tempinho. O tempinho é não vou fazer. Isso. <laughs> não, mas é um tempinho. Mas só. o que eu tô te falando, Carioca, só, um só pra matar esse assunto, pra é todo mundo aprender. Tá não, maluco, vocês são excelentes no que fazem. Obrigado, pô. Não é possível que não existe 20 pessoas desse tanto de, de gente que tá assistindo, que vai pagar 50 pau pra vir aqui pra você passar a malícia do negócio dois dias, velho. Você vai lá e entrega alguma parada pelo Zoom explicando ah, como é que eu chamo os caras. Foi você que me chamou, pô, no, no, Sim. no Instagram e eu mesmo te respondi. Foi. Eu falei, toda hora, tô aqui nos Estados Unidos, eu vou voltar. Um é, né? eu, eu falei dois... pra ele, eu botei pilha. Eu falei, porra, vem aqui, você é o um cara, porra, relevante hoje e a gente tá com um podcast relevante e acho legal a gente trocar uma ideia. Todo mundo só fala de você. Então, uhum. aí, cara, você ensinar como que você faz isso, como é que vocês fazem de forma descontraída, o tanto que vocês fazem de dinheiro, que vocês têm a parada no Spotify e tal, tal, tal vocês fazem um milhão de reais, eu vou valer na vida que vocês. Não tem como não fazer. Mas vamos se associar a isso. É, é simples, olha só a bola tempinho. fazendo conta. Não, só me dão um tempo. Ah, você nem gosta de dinheiro, você nem buscou o fundo lá, cara, peguei, da FTS. Cara. <laughs> oh, eu preciso pegar meu fundo de Então, garotinho. assim, só pra você entender. Caralho. Hoje tá nessa moda. Eu, eu, eu fui sócio do Roberto Justo no, no mas, mentoria, mas, os caras mas é o que você falou, pagam 200 pau para tirar. Ah, te mas ouvir. é o Roberto Justo, né, caralho? caralho. Não é é mas mas nós. Não é o Zé Ruela, né, meu? É o não, Roberto Justo, é o cara bons bons que demite as pessoas. Mas vocês são bons nisso. No que vocês são bons, tem muita gente hoje, desesperada, querendo ter esse tanto de gente assistindo, esses acessos. Aí, cara, os caras viram seus mentorados. Vocês começam a explicar isso. Pra eles. Uhum é o que eu tô te falando é a internet fez isso deu abertura demais então é uma, uma outra forma abertura, de vocês isso multiplicarem isso não isso eu, eu, eu concordo o que pergunta você tá... aí quem quer fala assim eu quero aprender quem... maluco os caras querem fazer podcast no nível de vocês se vocês tirarem dois dias de vocês eu topo com um time e nem precisa vocês entregarem tudo eu junto um time a galera vai to... eu tô te falando eu já né? tenho um código que eu não vou dizer aqui só vou dizer no curso aí, mas eu já tenho um código aí eu no posso. curso todo mundo que me pergunta que vem aqui eu falo tem um segredo segredo eu sei o segredo junto com, juntamente com o bola e com, com o cadu aqui tem um segredo total que eu não posso revelar só revelarei o dia que sim se... no curso É, no curso na mentoria no curso na mentoria é curso é outro, outro formato de gravação não a mentoria tal. porque <laughs> existe um segredo existe um segredo aí, mas aí, isso aí até eu é quero como... comprar dá o um link aí qual é qual é, o qual é o segredo é você quando vai desenvolver e a coisa vira você tem uma ideia você fala, tá, mas qual é o segredo? Existe esse segredo. E assim, a gente aqui discutindo no começo de tudo, oh, porra, lembra da gente lá em cima no computador, dizendo é. que ia convidar o Márcio Canuto. Verdade. <laughs> lembra disso? Verdade. E hoje a gente, graças e a convidamos. Deus. convidamos. Lembra disso? Ele veio, acho que no terceiro veio, programa. Veio, veio. Então, assim, mas tinha ali um, um que? Só para você ter uma noção, vou dar só um leve spoiler. Levou cinco meses, né, Cadu, pra começar. Isso é um segredo, mas depois eu te conto. Porque. É, do, do dia que a gente decidiu fazer até começar. Porque é. as pessoas querem agora, amanhã já tá no ar. E não é assim. Então a gente teve um. Então foram cinco meses, cinco é verdade. Cinco meses para lançar o troço Para aprontar, fazer tudo direitinho. Entendeu? Tudo. Não ficou nada de fora. Desde o cabo da rua até aqui. E aí isso é. Aí é só no curso eu conto como foi o processo. <laughs> Cara, vocês não ah, sabem nada. Você entender, que quer não. montar podcast. Tamo nessa. <laughs> eu vou te falar, cara. Eu aposto que você quiser que tem 20 pessoas para pagar 50 pau cada um e dar um milhão de reais. Assim, ó, rindo. Porque vocês são bons nisso. Se não fosse, eu ia ficar repetindo isso. Ou seja, tem o potencial, a capacidade geradora uhum. de riqueza em vocês, além do que vocês conseguem enxergar. Aí, por exemplo, se vocês entram na minha mentoria, eu ia ficar esfregando isso na sua cara a ponto de você falar maluco, que merda é essa que esse cara tá falando? Eu te mostro aqui, ó, o cara pior que eu sei faz mais grana que eu sei porque uhum. o cara entendeu o que eu pode entendi, ensinar, entendeu? Então o ensino, por que, que o ensino no Brasil ainda vai explodir no digital? Não explodiu ainda, tá? Porque a nossa nação não tem educação básica. 95% dos alunos terminam o ensino médio, os caras não sabem fazer conta de matemática básica. Agora você imagina empreender... O cara vai pra faculdade, não existe um curso em faculdade nenhuma que ensina o cara a empreender. A administração, a administração é pra você virar supervisor bem-sucedido ou gerente da empresa dos outros. Não existe faculdade que ensine empreendedorismo. Não. Eu fiz MBA lá, olhava e falava, mano, você aprendeu aonde? Não, é que eu tô no método aqui. Mano, você nem sabe o que você tá falando, cara. Ó, oh, você acabou de despertar um gatilho. <laughs> tá, já tá estudando, hein? Não, o que, o que que eu acho que acontece com o ensino tradicional? Vamos lá. Eu não vou dizer o lugar que eu estudei, uma época, mas uma pessoa me dava aula de publicidade, algumas pessoas me davam aula de publicidade e propaganda e a minha conta não fechava. Eu falava assim: ela me ensina publicidade e propaganda, mas nunca foi bem sucedida na, na, no setor e reclamava do salário que ganhava. Eu falava assim, cara, essa pessoa que está gerindo a minha emoção pelo negócio, ela reclama que ganha mal. Ela não é tá feliz no que infinito, tá fazendo né? e não foi bem sucedida no meio. Como é que ela pode me ensinar? É, muito é, o, é o que mais tem. Não, mas eu tinha isso já no meu subconsciente lá em 91. 93, assim, 93. Eu falava, porra. Aí ela vinha me dava um esporro, falava alguma coisa. Isso aqui tem que ser assim, assado. Eu, eu por dentro falava assim... Caralho, mas ela é mó loser, assim. Ela vive reclamando do salário. Ela, vive, ela nunca trabalhou numa agência foda. Ela não tem nada... Relevante no meio para dizer que isso aqui que eu fiz tá uma merda? Ensino sem laço, Ela não eu não me ensi não sei. As pessoas não me inspiram sem fundo. Né? Então, assim, veja. É N legal não inspira, que até... A não, né? não inspira, tem a teoria, tipo é. assim, ó, não fui, mas o mapa é esse. Talvez tá errado, mas pelo menos mas é isso que nós estamos ensinando. É, sim, vai por aqui. Vai por ali, é verdade. Dá, é, dá pra Mas ajudar. você entende onde é eu. Claro. Onde eu, claro. eu sentia que eu tava no lugar errado. Eu e falei: o que é que os caras vão pagar pra você? Os 50 pau, por exemplo? Porque vocês já têm o um resultado e são é um dos melhores do país hoje. Os caras vão falar, eu preciso de ouvir os mestres. Sim, eu entendo você. É uma você, história, faz, uma experiência de faz uma faz vocês. Faz todo, todo o sentido, Entendi. Pablo, faz todo sentido. Porque assim, as pessoas, elas querem... Não é o prato feito, não. Eu não quero ouvir uma pessoa que eu, que eu fico ali horas e horas e horas. Portanto, que no momento da minha faculdade, a situação era tão caótica, na falta de pessoas que me conduzissem à minha profissão eu falava, cara, eu ia pra prática, porque eu falei, na prática tá todo mundo fazendo e eu vou aprender. Eu abandonei e voei. Entendeu? Porque eu falei, cara, não dá. Era professor dando tapa, <laughs> e, porra, tomar uma cerveja. De bandeira bandeira de partido da minha faculdade. Eu falei, caralho, mano, esses caras estão numa parada que não é isso. Deve estar lá até hoje a galera. Sim, né? com a bandeira. Sim, é pra Farane, beber o caralho. Eu falei, cara. Tem um mundo pela frente, eu não posso permitir. Mas tempo, isso pô. também tem um negócio que vocês falaram. É coach, a turma acha cara. que vai. Você é coach. Não, é, eu tô te é contando coach, o que é aconteceu coach. comigo. Você é coach, coach. Você é tem uma é. veia coach. Porra, você tá me dando essa, esse ré maior e eu estou. Mas acho que a, a turma tem essa, ah. essa coisa que vocês falaram. <laughs> tipo, quer começar hoje? acho que daqui um mês aí tá rico, cara. Nunca. E o negócio não é assim. Nunca. Vocês falaram: ah, você apareceu do nada. É o cacete, tem 20 sim, anos cal, de estrada não, pra é que você contou cara Apareceu caralho, do pô. nada para o mainstream. Para, ah, para, para hoje, para você é um cara mainstream. Ah, sim. Sim, sim, sim. Você tem uma galera que busca tem uma pessoas. História de tanto, quantos anos trabalhando e o caralho, porra? Você entende ou não? No hype, claro, eu tô falando. Não era, hit. tá então, claro, é porque assim, é. Né? antes do hit, eu sempre ouço alguém perguntando: você explodiu do nada? Eu Como também é que achei... explode Não do nada, velho? Você é. tá doido? Estou Quanto tempo você tá fazer? fazendo isso, Pablo? Desde 8 de dezembro de 2018. Internet. Internet. Que eu dou treinamento desde 2006. É. Lá, desde a Brasil Telecom. Sim, lá. sim. Você Profissionalmente, cursos. mas que eu tô envolvido em grupo de liderança, que eu fiquei 20 anos na igreja desde os meus 12 anos de idade. Me ajudou muito a lidar com gente, aprender. É isso a... é importante. É, cheio de gente, com catimba, assim, você tem que. Falar pro cara dez vezes, o cara, mano, ora aí por mim por causa de, de finanças. Você ler um livro, com 12 anos é, de idade, eu não lembro pagar sapo pros outros. É. Não, ninguém vai orar mais, não. É rolou isso aí. É mesmo? O cara, você tá arrogante. Não, cara, toda semana a gente ora por isso e ele não leu nada. Eu já tinha isso. aí assim. eu peguei isso do meu pai. De falar, mano, vamos direto no ponto aí, sabe? Vamos ser direto. Você não precisa de oração. Aí a galera fica doida, você Não, não religioso. Não, religioso acredita que se você orar, sim. mil vezes o cara vai ficar milionário. Não vai, cara. Não existe não, Deus isso. Deus não vai chegar na tua porta e dar é, um saco de pedir dinheiro. É igual você pedir um milagre e falar assim: a terra, a terra, me dá pra uma. Para ele maçã, ser milhão, até a semente mil vezes cara. ele não vai ser milionário. Mas se fizer é um milhão de vezes, ele será. Se fizer o quê? Um milhão de vezes. Um milhão de vezes para é ser, ser milionário. Claro, é vai ser é. milionário em oração. É, então em oração, E oração é, é upload, né? Precisa do download, a ação. A Bíblia fala assim: ó, que a fé sem obras é morta. Quando você ora, você tá fazendo um upload, você está mandando energia pro céu. Uhum. É real se rolê aí. O problema é, cadê o download? O cara não dá pra fazer o download. Tem cara que tem teras e teras bytes de oração. De reza. De reza, de pré, sei lá, o que, que ele quer chamar. É. Cadê os downloads, maluco? É igual os caras, eu tenho quatro filhos, quero ter mais um. Aí os caras, ai meu Deus, mano, filho é download. Vocês têm milhões de oportunidades aí, você carrega no seu escroto isso. Uhum, Mas tem que plantar. Você é médico, precisa de plantar. Sim. tem que plantar mandioca, não planta, plantar boa. mandioca. Não, não vale, vai, é verdade. É. Eu tenho tem dois. Tem razão. Tenho dois. É, é, muito, é muito legal essa. Como é que chama os seus filhos? Nicolas e Lorena. E como é que vai chamar os seus? Eu não tenho. É por cara. isso que eu perguntei, porque mas deu pra vai. perceber a energia. Não vai chamar. Ah, lá vai. Ele é eu muito. Ter filho, Quantos mano? anos você tem? Eu tenho 5 meia. Cara, você tá novo pra dar desculpa. Nunca é tarde não, para não, começar não. e sempre é cedo para desistir. Deixa eu assim, tá bom. Fala isso, não. Sabe o que, que eu é tenho ambiente? Faz isso, não, cara. Você Lindo. caiu no conto do Vigaro. Para com Ele isso. é pai de pet, ele é pai de pet. Cadê o um um bolinha, bom. maluco? Não. Precisamos. Não precisa do bolinha. Cara, precisa. Eu vou fazer um preço com você. nós precisamos do seu clone. posso fazer uma pergunta? Lógico. Como? Como que um produto genético vem se reproduzindo há milhares de anos vai hum. parar em você? Você é um cara de boa, maluco. Não, obrigado, irmão. Bom Por caráter, que, que, feliz, mas... que, que não vai. Não, caráter eu não sei. Obrigado, Só eu que tem o coração eu... bom então, então, tá. então já juntou duas coisas. O cara é gente fina com bom caráter. Por que, que você vai deixar a terra sem uma, não, uma testemunha genética? Papai é meu filho. Papai <laughs> é bom caráter, <laughs> gente fina. Então, o que que acontece aqui, na moralzinha? Isso é bloqueio emocional. É? É, cara. Você tem problema com a sua, com a sua família, principalmente com o seu pai. Não, nunca, tem, nunca não... tive. Cara. Não, esse olhar que você fez aí de acesso pra direita, você acabou de fazer um acesso é? e o seu cérebro fala, não toca nesse assunto, não. Não, não, mas nunca tive Não entra nisso, que eu vou bater. Verdade, verdade. Eu, eu tô é com bater. meu irmão. É ao vivo, ao vivo. Quem sabe meu irmão, seu irmão é mais velho? Mais novo? Você tomou pressão pra caramba, sendo o irmão mais velho. Não, cara, pressão não, mas eu, tipo assim. Eu tive que cuidar das coisas em casa. Algumas coisas eu, eu que tinha que cuidar. Eu... Tá, e seu pai foi ausente? Não. Como é pai... que é a sua figura com seu pai? De boa, não é? Nunca cara, foi. Não tão... é de boa, vocês Cê... tão... de, de nunca foi tão. Nunca foi tão assim. Você não tem... Eu te amo! <laughs> <do caralho. Você> <risos> entendeu? <risos> não! Te amo! Mas meu pai nunca foi ausente, cara. Entendi. Nunca foi. Mas não, tive não de teve... Teve... tudo, sempre tive. Você se considera um cara criativo pra caramba? Eu acho que sim. E pior que não é. Eu acho cê que pira? sim. Você tem um jeito de retido e num bloqueio de criatividade tem a ver com afeto emocional. Você uhum. acredita que se o pai pegar o filho e fizer isso que você acabou de falar que não aconteceu, isso desperta a criatividade? Tem três filtros no cérebro: infantilidade, diversão e isso é ridículo. Você tem um deles que eu já não, percebi. Os três nós temos. Cara, pior que você fica retido nisso por causa da falta de afeto. E a falta de afeto, você pensa assim, <laughs> mas eu não vou fazer isso. Por alguém não. Olha lá. Pega no peitinho. <laughs> aí, peitinho. Tudo afeto, afeto meu gosto. Deixa eu te falar, maluco. Pronto. Todo dia você vai. Um ter beijo. filho. Tá bom. Você tá. vai ter filho. Só que se fizer ressignificar. O que é ressignificar? Trocar o sentido, trocar o significado. Tipo, mano, você falar que cachorro é seu filho, cachorro é de 10 em 10 anos, tem que trocar, cara. Mas é que é bom. Aí que não... <laughs> Você não fica 30 anos. Você não teve coragem de buscar o FGTS, cara. É por isso que não buscou não, eu já o esperma usei aí um, pra usar, cara. Eu já usei um tecão. Um tecão eu já usei quando eu comprei meu apartamento. Aí ficou lá, o resto nem sabia que eu tinha. O mundo tá mal pra caramba. É difícil colocar fim no mundo mal, né? É, é. É. O mundo tá mal sim porque pessoas boas como você não se reproduzem. É por isso que está essa desgraça. É, meu, então eu vou fazer uns quatro logo Não faz vez. só um primeiro, cara. Faz igual a ele. Começa pequeno. Ele tem dois. Então, aí depois Carica. você parte pro segundo. Entendi. Falando de verdade, como ser humano, tá? É importante que você tenha isso. Tem coisas filho? na cabeça de um homem que só vai desativar, só vai acionar depois que você vê seu filho, seu produto tá genético. Tem que começar a pensar melhor depois da sua. Tem que começar a treinar. Palavras. Você nem deve estar tá treinando. Não, treinar o treino. <laughs> treinar o treino. treino... O orifício rugoso lombar não vale como treino, hein? Não, não. não, não. Pode ficar tranquilo. Pode ficar tranquilo. <laughs> cara, de verdade, isso é importante para o homem. Ter mas filho. eu falo isso para ele para caralho. Isso é importante. Se você andar num ambiente onde é que a gente. É a é responsa da porra, né? Então, irmão? cara, mas Luta vai ser só 600 finais de semana com ele. Depois eles vão embora, cara. Deixa eu ver se eu tenho 600, não. de Então, agora imagina. Agora imagina. Imagina depois, se você morrer primeiro, a sua família uhum. assim. Cadê? O que, que foi a multiplicação disso? Um cara verdadeiramente próspero, ele reproduz em tudo: em ideia, em negócios, uhum. em filhos. O legado, ele precisa ser. Essa história de escrever um livro, plantar uma árvore só, isso é bobo. É, é mas sabe o que, que é a parada, mano? A maior, o maior sinal de prosperidade de um ser humano é a geração. E, e a Daniel. Flor de Lis, então, é uma. Flor de Lis é uma. Pô, tinha 197. Ó, é um. Né? Pois a é. Carmosina. É De verdade, <laughs> eu, eu, eu sinto compaixão de verdade. Eu, eu declaro isso na sua vida. Vai ter um dia que você vai falar, maluco, aquele dia eu pensei. Não, eu pensei meu mesmo. Meu rolê é Mas esse, ele sabe caga pra mim. Eu falo pra ele. Mas é porque você é humorista não, e você não... fala zoando. O humorista não sou irmão dele, praticamente. <laughs> você fala zoando, Não é? falo zoando, não. Dele. Ele tá abrindo o coração agora. Você fala é, zoando, Eu é. falo há 20 anos para ele. Bola. Sabe por quê? O bola com criança é do caralho. Ele com meu filho, com meus filhos. Ele é padrinho da minha filha. Porra, eu falo, cara, você deu. um. são demais. Você A tem minha um... sobrinha é muito legal, mas outro dia eu saí com ela, eu fiquei duas horas e eu devolvi. Eu não aguentei, irmão. É que filho dos outros não é o teu. Porra. O é filho só... é igual o Pedro, ó, só aguenta tá aqui o quem código, faz. Ó, tá aqui o código. O filho dos outros não é o teu. É. É, é. diferente a relação. Uma criança é legal, é bacana. Ele tem né? imobilidade. Você é ele mobilidade. empresário, né? Somos. No... Samos. Samos. São Somos. 100 milhões de trabalhadores que tem no Brasil. 100 milhões. A maioria nunca vai ter a experiência de tocar um negócio, que é Sim. uma pressão absurda, certo? Perfeito. E a maioria dos 21 milhões de empreendedores, na verdade são 40, mas de CNPJ são 21 milhões. A maioria deles não vão ter a experiência de ter múltiplas empresas. E a maioria desses que consegue avançar tem múltiplas empresas, não vai viver só de investimento. Ou seja, existem coisas na cabeça que a gente precisa chegar nesse patamar uhum. para a gente crescer. E aí, por exemplo, eu encerro essa, essa, essa interpelação aí com a claro. sua pessoa. Se você fizer isso, é uma das coisas que vai tirar a infantilidade dentro de você. Você não gosta de confronto, uhum. dá para perceber, uhum. e você foge toda vez. Por quê? Porque tem coisas que você tem que encarar. Por exemplo, é. o Bambam. Bambam, a gente sentado ganhando um prêmio lá no Rio de Janeiro ele falou assim, ah, isso aí é golpe. Ele Porra, pula... ele ganhou um prêmio? Ganhou, Me parra. diz qual é o prêmio pra eu nunca aceitar esse. Tá? <laughs> Mano, você pega no pé dele. <laughs> aí o Bambam, a gente entrando no assunto, ele falou ali, ali é golpe, o cara casa com ela vai ter filho. Aí eu falei, quantos é filhos você tem, Bambam? Aí ele falou, eu não tenho nenhum. <laughs> aí eu sei, eu, quatro. O Bambam olhou pra mim, você tem quatro, maluco? Tem. Ele também é igual você. Esse perfil de um cara um. Mas pouco... isso aí foi Marlene Matos. Foi ela? Você sabia? Eu sabia, não. Quem entrou na mente dele quando ele saiu do Big Brother e ficou famoso, imagina, ele já era um cara perdido na época do Coco, na dança da Lamberobe. Ele era um cara que caiu ali, Maria Eugênia, ele ganhou o prêmio, né? Foi um puta programa de. Não, ele, absurdo, ele, porra, absurdo, ele mandou bem é. ali na, na reta final. É. Que, Viu meu boneco Aquela porra lá, hum, e o Brasil Start adora. L, é. É, o batalho é brabo. Brabo. Só que aí. Usou o recurso que, que tinha. Exatamente. Usou o que tinha, exatamente. O instinto do cara foi foda. O instinto, né? Na hora que tá dando merda, você usa a última carta. Entendeu, vassoura, o Céu? vassoura, botar uma nos barbantes. É, é, meu. Fazer uma boneca, é verdade. Meu irmão, eu tô morrendo, é isso aqui, a última chance que eu tenho. A luzinha do helicóptero acendeu, fudeu, atenção, piloto, olha ali. Você foi é tipo pra esse cara. É meio eu tô aqui. isso, é meio isso. Aí o que acontece? A Marlene Matos, esse negócio de filho, eu acho que quem não é ele foi Marlene Matos, que eu me recordo na né? época, até ele teve aqui, eu falei isso pra ele. A Marlene Matos chegou assim pra ele e falou Ô assim, oh, babá, vai ter um monte de mulher que querendo dar pra você, tá entendendo? É o seguinte: tu vai pegar a camisinha, terminou, dobra, e joga dá um fora. nó e dá uma descarga e joga no vaso. Eu falei: ela não mandou você fazer isso, ele sempre. Então, ele, tem, ele continua fazendo o mesmo que a Marlene Matos. Então, você tem que tirar é, esse ele código dele. Não, então, pessoa. aí eu, eu vou falar para você que ele vai avançar. Ele tá num ambiente onde todo mundo tem filho, cara. E a gente preserva isso. E, e a hoje família. ele é casado, né? Ele é casado. E ele vai ter filho, cara. Sabe por quê? Porque se você anda no ambiente... Não, melhor não. Melhor não. <laughs> Maluco. Eu tô tá saga, um e <laughs> Melhor o bambam não. Melhor não. Você não vai ter quando o você... filho briga com o filho do popó. vai ser... <laughs> Essa é infinita, briga. <risos> <risos> Só faz boa. Vai ter treta irmão, pra cá. 2035. Essa parada tá aí dentro <laughs> e dá tá pra mexer nisso aí. Tá, mas você já... depois de me mexe. Você deu a mapeada. Vai lá no MEDIPO, você de... é meu convidado. Obrigado, pô. irmão. Vai lá, dia 12 e 13 de março. Vai lá e senta lá na frente, eu mesmo desbloqueio você nessa parada. Tá bom. Aí bola, vai não, 50 não, pau, é. Quanto não. é ah, não, você não vai pagar não. <laughs> Ih, é cara, olha aí, bola. Aí bola. o topo, pagamento hein. é trazer não, o filhote na terra. Então, aí você já você me dá uma devendo. lascada, né, então. Lascada não, o filho, eu digo que sempre, o, o filho, Deus ajuda, impressionante. É, cara, você prospera. É, o meu transformador, o meu grande, minha grande virada foi quando veio meu filho. Olha aí pra você ver. é verdade. Tudo virou para mim quando veio meu filho, porque eu falei, cara, baixou aquele tipo um instinto do tipo assim: fudeu, peguei no colo, já veio prematuro, uma puta. O meu foco foi: caraca, preciso resolver esse cara, preciso cuidar desse cara, essa família, isso aqui. E aí eu ficava, ao invés de ficar cinco horas no trabalho, eu ficava doze, quatorze, voltava no outro dia, não ia embora. Eu fiquei muito melhor como atenção precisa acontecer. Eu virei um workaholic. É isso que eu tô te falando. E aí as o coisas homem, funcionaram. Principalmente o homem e a mulher precisa dessa experiência, entendeu? É uma experiência natural. Do filho. Do filho, cara, de empreender, de se, se levar seu corpo ao limite. O, o Sócrates falava isso, que um cidadão que ele não conhece a força do seu corpo, ele é uma desgraça para a sociedade. Aí eu tô falando de força do corpo. Uhum. A força do corpo de uma mulher para e ela vai descobrir o ápice da força dela. Você vê um produto genético, cara, saindo e fala, mano, isso aqui sou eu. cara. Eu que fiz. Essa parada é assustadora. Ele tava no parto dos meus dois filhos. Ele, ele tirou o a minha do, filha do, da do, barriga. Do Dani também. E do Ele viu, ele tava é. comigo. Ele pegou, nascendo. Ele viu demais, os dois né? partos. Um parto, um sim. parto, O da filha do meu filho foi pro prematuro, ele não conseguiu. Mas o da minha filha, ele tava dentro da sala de parto. Ele viu. Gravando. Ele viu. Ó, Foi muito legal, foi muito bacana. Aí, tá vendo? Falta pouco. Vai dar certo. Obrigado, irmão. Vamos falar sei com. Que você. Jogou mas uma a praga, sua patroa mas... quer, não quer? Sei que você jogou uma pra. É, ela, é, cara, não sei. Ela acho que até gostaria. Aí, ó. Ela tem ovos. Já com... é bom sinal, não, né? Ela tem ovos congelados. Em natura, ou pode ser assim? assim? Não, se estiver funcionando ainda, não, Orgânico ah, é melhor, né? Orgânico, meia, meia, meia bomba, é melhor, mas tá. Mas vai, meia bomba, é, então, pega. Pega. Então. <laughs> Como é que ele vai chamar? Tadeu. Tadeu. <laughs> Vai ser. Tá, deu. Já deu. Tá, <laughs> eu já recebi uma proposta pra fazer o curso. Ó, já abriu uma concorrência pra você. Hum, o que você quer? Proposta de quem? Vai lá. Já tem uma proposta pra montar. Tu... Já estão roubando a tua ideia. Não é não. A ideia é, é de energia. Já estão dando uma fanada? Não, estão vindo aqui. Uma pessoa que eu não vou citar o nome já fez a proposta. Aqui, ó. A proposta. Toda... Tô, ligado, tô vendo. Tô aqui, ó. Transforme. Pra... Aqui. os Tudo. Eu conheço a pessoa. E esse cara é bom. Não sei se você conhece esse cara. Se ele é bom, ele deve ter feito minha mentoria. Bonto. Nossa, agora Bonto. você foi um pouco arrogante. Foi. Bonto. Só um pouco. <laughs> é só pra dar um corte. porque A gente falou tanto tempo sem cortar aqui. Você acredita é que a minha, a minha mente ela começou a funcionar de jeito, cara? Eu Barruxa, quero responder pra essa Vamo, de gorda, Vamos de gorda, fazer de gorda, de o de seguinte. É. Vamos fazer igual a gente fez com o Maurício Meirelles. É legal pra caralho. Não sei. Calma, vou te contar. Calma que eu tô aqui. Calma que você vai gostar. Então vai, deixa eu ver. É, Calma é, que é deu, deu, deu problema, hein? Não deu, não. Você foi treinado para isso, deixa eu ver. É divertido, é divertido. Lá. Como nós estamos no mundo dos cortes, é. vamos fazer o seguinte. A partir desse momento, você vai contar como você treinou o Silvio Santos. Por favor. Aí você, não, conheci o Silvio quando ele era do Rio e ele não tinha ainda, entendeu? A pegada. mano maluco. Conta o absurdo. vai um corte? Claro, aí a galera vai pegar o um corte, aí quem viu, fala assim, os caras são muito trouxa os caras fizeram isso lá no podcast, isso aqui tá registrado. A gente contando antes. Sim, na minha cara, você tá cabeça... com medo? Não, não, ó, essa pegada oh, aí. foi boa, O medo. Desafiou. Cara, o medo é, é medo. atrativo, né? Desafiou. Inclusive, se você quiser pegar algum dos meus livros, ah, o primeiro livro, que é best-seller absurdo aí, dos 45 que eu já publiquei, é Antimedo. Então é vamos lá. Medo, Sem é medo é primeiro, de ser é feliz. Nível. Nós cara, estamos no podcast de humor. A gente está aqui confabulando com milhares de pessoas. uma zoeira. A gente cria o um corte agora. Você sabia que eu já ensinei o Silvio? Você ensinou? Não, você vai dizer pra gente. É verdade. Eu vou fazer a pergunta e você, claro. É, é Se sempre... você não era ninguém quando não, eu ensinei. Não, cara. <laughs> entendeu? É isso. É, é pra verdade. zoar, porra. É pra tirar um sarro. Cara, da própria sim. internet. Dos caras que estão tisondas, a gente sacaneia eles. Entende? Cara, você pira que eu não acho certo fazer um corte assim? Ah, ficou com medo. Cara, não é medo. medo. Não, cara, que mais tomar esse gatinho eu... apareça depois da manhã na minha casa tomando uma, eu vou te tirar esse gatinho. É, é pior que eu nem tomo, <laughs> velho. Vou tirar. Não bebe. Não bebo. Suco, água, né? Até suco é ruim, sabia? Eu sei, o por, por causa da, da, da frutose, É, eu né, sei, eu Toma sei. Um limãozinho de manhã e pau. Limão, sabe? é da gastrite pra caralho, tá? Depende do que você come. Já tomei limão. É porque o e... intestino oh. ali tem um pH de 2, mas se você for bem nutrido o pH de 7 na água, aí seu é organismo. Eu fiquei numa de problema tomar problema. água com limão Sim, e, é, com água com gás mas e é, limão, é. porra. Ah, gás, cara, gás também você tá pedindo. Gás. gás, vai gás ferrar. natural. Ah, mas vai ferrar do mesmo jeito. Meu sabe por quê? Você tá fazendo esforço, o seu corpo quer jogar gás carbônico pra fora. Por isso tem o sangue venoso. Seu sangue começa a levar oxigênio para as capilaridades, quando volta, acabou o oxigênio. Então o que, que ele está fazendo? Ele está empurrando o gás carbônico. E você está pondo para dentro. Você tá maluco? É, Vai, eu, se... eu tiro na arroto. Eu, eu sei. <laughs> é. O problema é que o estómago é. Escapamento. Sempre, dá um corte. Ó. Escapamento. Escapamento. Você vai arregar de fazer a zoeira? Cara, posso falar na moral? Eu não quero ter esse corte. Tá bom. <laughs> ele não quer e, tá bom, e, e, não. Toda hora. Ficou não. com medo. Não. Ficou com não. medo. Ele ah, arregou? Galera da internet, Pablo Massal arregou. Ele faz 400km <laughs> de bicicleta e não quer fazer a zoeira. Ele arregou. <laughs> não, cara, não é que ele arregou. É Você sabe por quê? Vai Mas escalar é o K1, a Veré escalar o K2. Pô, oh, eu não sei K1. se eu quero fazer esse K1. corte do Silvio Souza. Então, pelo menos uma defesa. <laughs> você não tá entendendo o que que acontece na internet. Eu cheguei lá no Pânico ontem, a diretora do Pânico, ela virou para mim e falou assim, sabe aquele negócio que você falou de pôr a mão aqui quando tá sentindo dor? Eu fiz, funciona. Aí eu falei, que? Eu não tava ensinando alguém tirar a tirar dor. Tiraram de contexto. Não, mas ela, ela tirou proveito, é isso que eu tô te falando. Então, uhum. tipo... O corte é tão foda que vai parecer que eu sou idiota falando que eu fiz isso Sim, com o Silvio. Santos. O Silvio Santos. É a mesma história de aventura é da hora. Mas né? o que que acontece? Desafio para um negócio difícil. Isso aí é tão fácil. Não, que não, não é fácil, fazer. não. É difícil que você não quer fazer. Você tá com medo. Eu é quero desbloquear, que desbloquear é. esse medo e você. Eu vou te bloquear. Ainda <laughs> é. até o final Me do programa. Então, tá, eu vou falar um Até aí, então, o final do, do, do Santo, programa, eu vou... desbloqueio isso se você. Vou mostrar como é que eu vou comprar o grupo Silvio Santos, então. Você vai comprar o um grupo de É um, um desafio mostra. brabo, hein? Eu acho que é o um desafio melhor aí do que já falar foi um que o É um desafio tem... brabo. Você vai comprar o Silvio SBT? O Silvio Santos é um cara de 1,9 bilhão. Uhum. O que mais tem dinheiro é no banco hoje. Uhum. E aí acontece: o SBT é um pouco defasado de infraestrutura e tudo, ele tá chegando num momento onde ele não tá tocando mais a televisão. Eu vejo que tem muito interesse. Não sei se vocês estão sabendo, o Joés aí da JBS parece que vai comprar Queria a Rede comprar. Globo. Queria Queria não. Na Rede Globo? Parece que ele vai comprar a Rede Globo. O Joesley vai comprar? É, vai comprar. Ele já tem alguns canais de TV, ele tá, que tá se movimentando. O tem de carne ali? Caralho. É, então, por quê? Porque a TV representa um poder absurdo. Agora, nós temos capacidade de juntar meu grupo, meu ecossistema financeiro, a gente comprar o SBT, eu poderia fazer esse corte. Não, eu vou fazer um melhor. Então vai. Eu duvido você ir no Fritada. O que, que é Fritada? Você não Do sabe o que, que é Portugal. Fritada? Aquele. Do Diogo. Que os caras vão lá cê te o bamba saiu meio. correndo e tal. É. Ficou brabo. Eu duvido você ir no Fritada. <laughs> é, isso aí é, isso é uma. Eu não já me chamou, eu não vou. Duvido. Você não foi? Não. Por que você que não foi? Ah, porque eu não sou afim de ficar hum. sem Eu, se eu for no Fritada, eu não sei se eu saio de lá sem a polícia estar tá na porta. <risos> <risos> Gostei disso aí. <laughs> Por isso que eu não, não vai vou. Você pode me responder algo? O que, que eu vou ganhar indo lá? No Fritada? É. Experiência, vencer o seu medo. Vencer meu beijo. Pegar os seus códigos. <risos> <risos> Tudo agora vai ser Se Desafiar, seu medo. ser desafiado, testar até onde vai a sua resistência no. no no que as pessoas fazem com você, na tri, a da sua aguenta. credibilidade. Uhum. Isso é um código que você precisa hoje. Eu sinto isso, a aflição em você. Cara, é o seguinte. Eu você tá mandando aflição. bem na leitura. Parece que você sabe ler. Só não sabe escrever emocionalmente. Não tem problema. Não, mas ler, você tá indo bem. Não, não sei se eu sei ler. Cara, é o seguinte. Eu sou, eu sou ler mais ou menos. <laughs> Companheiro, sou mais ou menos. Cara, Paulo Freire me deu uma... Eu, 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 eu topo entrar nesse negócio aí. Não Só afetado? que eu, eu, eu vou abrir até um... Posso ligar pro Diogo Portugal aqui? Caralho, ó, jogou. Ué, jogou caralho. na mesa, hein? Ué? Ué. Jogou na mesa. Vou ligar pro Diogo Portugal. Já tô ligando. É, se você tava me chamando de arregar com o Silvio e não fazia sentido, agora eu não vou arregar, não, pode ligar. Vou ligar pra boa, ele aqui, ó. Boa. Diogo? Fala, fala Carica. Tudo bom? Tudo bom. Ó, oh, eu tô com o Pablo Marçal ao vivo aqui no Ticaracati Cast. Oh. Aí eu tava pedindo ah, pra ele é fazer que... um. Eu tava pedindo para fazer um, um negócio aqui do Silvio Santos, ele arregou, porque ele é arregão, né? Ele fala que faz triato, <laughs> caralho. Mas aí eu lancei o desafio pra ele, pra ele ir no, no. Na fritada. Na fritada. fritada? Hã? Na é fritada? Só me... É só o que pede no canal da Fritada. Quando é que vão chamar o Pablo Marçal? É que vão chamar? Eu. Não sei o que é mais fácil. Não, mas ah, vai? Vai! Mais é fácil bola ter um filho. Mais fácil bola ter um filho. Caralho! Está lançado o desafio. Você topa ir no fritada? Vai, vai. O Pablo Marçal tá aí mesmo? Tá aqui, mano. Tá irmão. aqui, caralho. Liga aí na, no Ticaracati Cash, pô. Você tá assistindo o quê? O Flow, caralho? Ó, oh, aí. Ele tá vendo fala errado aí, Fala aí, Pablo Marçal. Deixa eu ver se é você mesmo. E aí, Titi na área? Fala Diogo oh, Ele vai falar que acendeu a luzinha verde no helicóptero. Aí você acredita, fala. Calma que eu tô aqui, cara. Você foi treinado pra isso. Aí, aí sim, peguei o código. Pegou oh, o arsal. código? Diga. É verdade, a galera quer muito. Aliás, seria muito legal você topar uma fritada porque eu vou te contar uma coisa, cara. No Brasil, todo mundo tem um preconceito com a piada. A piada no Brasil, ela é considerada, ah, porque é crime, porque, ah, porque... Entende. Coisa que não acontece nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, porra, meu sonho sempre foi... Pessoas importantes A ligação para a tá da... boa Então lá na gringa Só a cara foda é fritada Aqui também, a gente tá melhorando as nossas fritadas Mas, É, frota, tô, assim, bambam Tô melhorando tô bastante Tá, tá melhorando muito caramba, tá melhorando caramba. Tá melhorando melhorando tô falando caramba. aqui, parabéns é, é muito legal falar pô, pra... Seria muito foda ter o Pablo Marçal Eu fritado. posso falar o que eu quiser lá Eu posso fritar os seis antes da cadeira Vocês ligarem lá na tomada então Pode ou não pode? Pode fazer o que você quiser. Ah, é, maluco, assim. se pode fazer o que eu quiser, tô dentro. Então vamos, Pô, vamos ver sim, quem vai fritar ó, primeiro. Aí sim. O Diogo, ele ainda vai fazer um curso de como fazer fritada, que é um case de sucesso, tá? É. é. <laughs> Vou, um curso de Vou ensinar de no outro dia. dia. É seguinte, fazer palestra é uma coisa, a piada é outra. Não é palestra. Ele não faz palestra. Não, não, não. não. não diferente, está... diferente. Desculpa, ele não é palestrante. Palestrante é, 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 é outra história, é uma coisa old school. É isso aí, a gente não mexe com isso. Tá? Né? A gente não mexe com isso, não, tá bom? Então, ó, o pôr, Pablo então, Marcelo topou, beleza? Pablo, posso montar o um time de. de cara, de, só vem aí, tem eu tenho uma de, viagem pra, pra China, utilizar. Portugal e África. Tem que ficar nesse intervalo bom, aí pode você. Se se tá bom, se falam, vocês se falam. Marca aí já marca seu plano funerário aí que eu vou. <laughs> tá bom, pode marcar. <laughs> Vamos ver. <laughs> então... oh, tá, tá, tá gravado isso aí, hein? Ah, Boa, tá cara. gravado, Se eu ah. puder falar o que eu quiser e você tiver plano funeral em dia. Ó, obrigado pelo Madeiro, viu? Adorei. Eu também já fui, bom Aê. demais. Obrigado, viu? Boa. Boa, vou levar o Marçal no madeiro. Pode levar, que ele vai amar. Ele vai, tá bom? Beijo. Beijo caralho. Beijo, irmão. Beijo, Valeu. tchau. Valeu, nos, nos vemos na cadeira elétrica. Valeu. Tchau. Porra aí, ó. Tudo bem. Isso é o. Como é que eu, como é que você fala lá? Esse é o Triathlon, né? O Iron Man. O Ultraman você não topou. Como assim Ultra que que é o Faz Ultraman? Fazia o Silvio Santos. Cara, mas eu vou ficar com o um corte. Se arregou, se arregou. Tudo bem, não vou te pressionar. Porque pressão, tá. às vezes, não que funciona. É isso. Nada mais um desafio, então. Pô. Não, eu mandei esse. Diferente. Eu fiz a mentoria do Silvio Santos. Esse. Não, só para enganar, é legal. Não gosto, cara. Enganar, não. A gente vai fazer uma piada. Não, posso falar uma coisa? você entender, assim, realmente eu, eu fico pensativo com o pensamento do, do brasileiro mediano. Ele ouve algo e... Ele tira eu creio, conclusões eu Mas você não falou que precisa desconstruir para construir depois? Eu sei, mas a não gente é vai desconstruir. desconstruir isso pô. é como se eu estivesse autorizando algo 100% sem sentido. Vou te dar um exemplo. Eu tava lá ontem na, na Paulista, na porta do MASP, com a galera da, do, do, do Domingo Espetacular, vai passar Cara. a matéria minha lá. E o, o repórter brabo, maluco, falou assim, você topa o desafio ir lá pra Paulista encarar o povo na rua? Eu falei, toda hora aí. Ele me colocou no carro, chegou no cara. E aí, o que, que você acha do Marçal? Ele inventa um monte de coisa, eu não sei o quê. Ele tá aqui, você quer falar com ele? Poxa, mano, na hora que eu desço do carro, o cara. Ô, Marcelo! Não, mano, eu sou seu fã, cara. Eu falei, não, fala o que eu invento, que nós vamos corrigir agora. Vai passar aí ao vivo, bora, vamos aí. É que as pessoas não têm, elas falam por trás, na frente. E aí, que é tá o problema? Mais fácil. O é. outro cara, não, você é do teatro, você fica fazendo é teatro. Eu falei, maluco, fala o que é o negócio. Não, não te acompanha o suficiente, ou seja, você imagina aí, eu. Você... Você me mesmo se... colocar que eu dei mentoria pro Silvio Santos, vai ficar tão feio, parece que eu sou idiota. Não, idoso. mas a gente põe aqui, não, eu vou melhorar. Não, não vai fazer essa porra, não. Ah, pronto. cagão, cagão, frouxo, atenção: então... Pablo Massal <laughs> não aceitou o desafio. Isso não é um desafio. Precisamos <laughs> trabalhar o anti Não, eu tô, tô querendo contar você a você piada. Não, não, você eu, conta eu, uma piada. Eu, eu coloco 10 Pablo milhões Massal, no vídeo pra você, não faz como isso. Como diria o. Arregou. Arrega. Mas tudo bem, faz parte. Você falava isso no, no, no... É o Ceará. Arregou o Ceará. Arregou, é o Ceará? arregou, arregou, arregou. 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 Mas tudo bem Eu tava com ele ontem, pô. E ele, ontem ele eu me vi, contratou, pô. Eu, você levantou da mesa e eu falei, é minha muito agora legal. essa companhia. É. Ó, e como que é teu dia a dia, irmão? Você falou agora: dia -a -dia. vou pra China, vou pra não sei pra onde. Como que é teu dia a dia, cara? Meu dia a dia. Normal. Tá, normal. eu você acorda... viaja pra caralho, você. Viajo mais pro exterior, né? viajo pouco no Brasil. É. Meu dia a dia, eu acordo, faço um boot, que é uma mentalização. Eu mentalizo o dia do jeito você que eu quero. Você sozinho ali? Sim, na hora que eu acordo. Uhum. Eu busco endorfina ao corpo, né? Ou faço 5 quilômetros. Ou eu vou pedalar. Eu vou nadar. De manhã. Logo de certo. manhã, primeira coisa. Tem que tem que exercitar pela manhã. Cara, pavor. é melhor porque seu corpo entra numa, num nível de energia maior. Se você ah, é? acordar, é se você acordar e usar a sua mente primeiro. Você sabia que quase todas as pessoas não conseguem fixar uma mentalização por mais cinco segundos, né? Se conseguir romper, cara, mais de 20 Eu, você... 0,5 segundos. É o que eu tô te falando. <laughs> Sabe o que acontece? Você começar o dia mentalizando, tem cara que faz isso, é comprovado cientificamente. Uhum. O cara começa a destravar a coisa e fala assim: mas por que, que o fulano que nunca me pagar tá me pagando? Porque ao invés de eu ficar preocupado pensando em dinheiro, eu mentalizo o cara falando: cara, obrigado, tá aqui, ó. Ou, às vezes, você tem um cara tão vagabundo que nem a mentalização vai fazer ele pagar. É melhor você perdoar ele e tocar sim, a sua vida, porque você está gastando energia. Uhum. Você vê o stories do cara, o cara tá na praia usando o seu dinheiro. Deixa eu te falar, você que é idiota. <laughs> ele não tá usando o seu dinheiro. Ele usou o dinheiro no ano passado. Ele tá usando o dinheiro de outro otário, igual você. Outro, Ou seja, é. perdoa esse cara, mano. É energia jogada fora. Então, eu faço isso, endorfina no corpo e gosto demais de gravar uma aula, né? Eu tenho, por 3 milhões de alunos. Eu tenho uma... Sempre tem aula, tem muita coisa, muita mentoria. Eu gravo, que isso eu chamo de transbordo, eu acho uma, uma energia natural que todo mundo tem que fazer, o que vocês fazem você aqui. faz depois são... do exercício, Fluid, o sim, ou junto, até uma esteira debaixo ah. do meu set de. É que às vezes é o momento que você tá do dia de uma luz e tal, você consegue dizer coisas que nem você imaginaria. Sim, sim. Endorfinando né? o corpo, na hora de falar e criar conteúdo, é assustador o resultado. Você queria muito. Vou experimentar e vou te é falar. É muito bom. Eu sempre malho à noite e vou mudar pra amanhã pro só Cara, sua você malha à vou, noite, vou é o cara que noite. fica dormindo e mexendo TV, não sei o quê. Você eu vai adoro. Ficar... Não faça isso, cara. Gostoso, vai pô. custar 10 anos sua vida. Vai perder autonomia na máquina. Não faz isso, cara. Dorme mais cedo. Qual é o horário bom pra dormir Antes das 10, cara. Tem um sono que chama... Eu, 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 eu durmo antes, antes das 3. <laughs> Sabe por quê? Tem um sono REM. Sim. Esse relógio aqui, a gente tem um campeonato. Tem três divisões de campeonato no meu ecossistema. Campeonato de sono. Louco, hein? O cara que consegue ganhar por quatro semanas, todo mundo do campeonato dá mil reais pra Se ele. Se você me arrumar é um mesmo. emprego na bom, eu vou. <laughs> cara, sabe que você Cada tem que fazer? Cada das 10 é foda. Então, meu. às caralho. vezes passa, mas quem que manda na sua rotina? Tem uma frase absurda do... Um código, hein? Um uhum. código pesado do Abelio Diniz. Parece uma frase boba pra maioria. Pra mim, me achou muito comigo. Ele fala assim, ó, gosto da minha rotina, que foi eu que fiz. Sim. Parece que não o foi caralho. você que fez essa rotina aí. Por quê? Porque você acostumou com essa rotina. Você anda com um cara que dorme tarde. Você fica toda hora suas amizades, né? Quando eu cheguei em São Paulo, vim de Goiás. Eu ficava louco, maluco. Eu queria fazer network todo dia. Eu comecei a enlouquecer, Juntou não queria nem turma. dormir. Não, cara. Eu era um cara desconhecido. Comecei a ficar amigo uhum. de todo mundo famoso. E falei, era o dia inteiro. E aí pagava um monte de cara para me conectar com todo mundo. Foi da hora. Chegou uma hora, maluco, eu estava feio. falei, eu não quero ver ninguém. Eu quero é dormir. E aí, um sono, duas horas antes da virada do, do dia, que é a meia-noite. Equivale, cada hora equivale a duas. O sono REM, que significa Caralho. movimento rápido dos olhos, em inglês, é um tipo de sono, cara, que a maioria das pessoas não tem. Tem uma coisa no seu cérebro chamada creb um. Você aprende uma coisa e não dorme bem, é um cimento no cérebro. Você não aprende, cara. Você não aprende. Então, estudar isso. Não absorve isso, nada. Não absorve. Aí você começa. Sabe o que, é que é o problema? Agora você é o um guerreirão, carioca inteligente, cheio de sacado, bola da corte fazer as piadas. Vocês vão se foder com 60 anos. Vai começar a dar demência, vai começar a ter esquecimento. Vocês vão falar, mas por quê? Porque não dormiu, cara. Não tem uma máquina que suporta isso. Vocês estão comendo a autonomia da máquina. E quem tá falando? O Enzo Orcaólico, o cara que trabalhava sem parar, doente, mental, cheio de ansiedade, ficava doente, cara. Você dorme antes das 10 e acorda o cara. Que horas, esse irmão? é o estilo. É. No mínimo tem que dormir. Na, na nossa idade, você tem quantos anos? 46? 48. 48, você? 56. Cara, vocês tem que dormir pelo menos 7 horas e 30. No mínimo? No mínimo. Eu cara. durmo 7, 6 cara, 7. então, aí que tá o detalhe. Compra o um reloginho desse aqui. Eu ó. tenho, eu tenho, eu boto pra. Ele mede o ah, rei? Ah, eu todo. Não, médio... ele mede o rei. Mas você bota ele no pulso? Cara, tem que ficar no pulso. então você compra um anel, se você não der conta de usar o relógio, é, então eu não você tiro. Eu não tiro o anel, é. Foi esse que você, que você deu pro Silvio. Eu tô brincando. <laughs> cara, tá insistindo. É, é foda. <laughs> e aí, Deixa o campeonato de saco. sono, o um analista nosso. Você nunca ganhou, né, centro? Não, eu comprei um o relógio que né? Mas o Apple, esse Apple não, Watch não, tem? Não, não Tem, não tem só Eu não sei. É... É 96. 96 é um monstro pro sono. Você é um cara que vai ter 46 todo dia, mano. De REM? Não, de nota de score. Todo dia, você vai ter isso. Ah, eu depois... você tem isso pra Apple Watch? Você sabe? Não tem, cara. Não? Que, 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 que relógio é esse? Doma no ponto? Pede pro Maiante aí pra mim. Ó oh, o aí, pô. Pega aí o último relatório pra mostrar pra eles do campeonato de sono. Cara, animal. É o que eu tô te falando. Porra, é legal. O campeonato de sono é legal. Não, né? não. pior é você é ter que louco. pagar mil reais pra um cara que dormiu mais que você, cara. No final, então, cada o cara, um. Paga... um o Meu Nézio Monteiro, o cara. Você tem que ser tetra. Você pode levar meses, mas é. se você ganhar quatro semanas, milzinho de milzinho. todo mundo. Tem três sim, divisões, sim. mano. Do caralho. Série A, Porra. B C. Os caras ficam tudo louco, querendo dormir. Por que, que eu fiz isso? Porque esses caras né, tem uma vida muito massa, desfruta pra caramba, todo mundo próspero. Só que os caras não dorme velho. Eu falo, vai dormir, cara. E você acorda aqui, ó. Nas... Então, se eu é, seguir se... A, a risca é. das dez, acorda ali seis e meia. Deus me livre. É. Agora, eu tô a... todos Deus os dias, me inclusive, me ó. Eu vou inclusive... ir mais uns 4 anos, ó. Olha aqui. <laughs> Fácil. Olha aqui, ó. Quando, Quando dá seis o bebê meia. chega, você não tem essa ó, experiência. Quem, quem ó. É assim aqui, ó. Dorme às 10h. Dorme às 9 Porra. Essa semana eu tô fazendo 12 Nem dias. Nem vi que... o Sex previno, a Multishow na época. Não, porra, e agora não. às 6h30. Eu tive isso também. 6 horas. isso. Essa, essa temporada agora eu tô acordando às 4h50. Deus, Olivia. Mas cara. por quê? Porque eu tô fazendo a live de 4h59 da manhã. Quem quiser dar uma xereta da manhã. Você vai dormir 7 da noite? Não, aí eu tenho que dormir depois do almoço. Hoje eu cheguei aqui dormindo no carro. Ah, você dorme depois Sim, do almoço? Sim, eu tava na mentoria é, tru, apagada, entendi. dá um reset, mas tem que dormir cedo. Tem tá. uma coisa que vai ajudar vocês pra caramba: o cara que criou isso é ganhou um prêmio Nobel. Você precisa, cara, de ter uma janela de alimentação de 12 horas sem comer. O que, que é isso? Juju intermitente. É, cara. Se você comer a última vez às oito, você só pode comer às oito todo dia. Você sabe por quê? Tem três tipos de célula no seu corpo: A célula boa, nova, que. Vou dar só um exemplo. Ela consome quatro células de energia. Ah. Uma velha, igual o opalo, 89, a álcool, consome 20. Bebe pra cacete. E a que perdeu a eletrificação, que é uma célula má, que vai, possivelmente pode virar uma rebelião aí dentro que é a cancerígena. Sim, sim. Ela consome 80, pra você entender a escala. Quando você faz isso, foi comprovado por esse ganhador aí de prêmio Nobel, que se você ficar fica essa janela de 12 horas, o alimento que você colocar nessa janela vai suprir a, a célula boa, um pouco da célula ruim não vai ter energia para que te destrói. Entendi. Ela entra em autodestruição. Então depois que comecei a levar a sério o sono comecei a trazer alguns especialistas, eu olhei e falei, cara, todo o estudo é isso que eu tenho que fazer. maluco louco, cara, quando fica todo cara rico, o que, que ele investe? Ele investe em longevidade. E a gente tinha que aprender isso desde pequeno. É. Por exemplo, sua circunferência abdominal é maior que 98 centímetros. Sim. Você tem risco cardiológico iminente. Não, pô, ele tem um rasgo no peito. Amamalha. Olha aí pra você ver. Cara, vai, vai cuidar disso aí, cara. Vai caminhar. Não, eu tô fazendo agora, eu tô fazendo tá, academia. Se não tô... corre só caminha. Eu falei é, pra ele. Cara, caminha, mas tem que fazer. Não, eu tô fazendo agora, eu faço. Você não corre ah. só eu caminha. Corre, só eu caminha. falei pra ele. Você não corre só agora caminha. Agora é gasta minha tá mulher. eu vou na academia, tô caminhando, fazendo exercício. É, eu só corro. Eu tô me. Ele não só caminha. Você não soca <laughs> a <mim. risos> Olha os caras, velho. As puta piada bosta, bicho. O cara tá dando um puta toque legal. <laughs> no toque <talk risos> pra turma. Você pegou Tá, o tá talk? dando talk. Pegou pegou. o toque. Eu não peguei o toque, não. Só tô ouvindo. Boa. É Geralmente quando eu vou no. Pô, é horrível o exame de toque. Já fez? Não. Precisa, hein? Eu espero que a inteligência é artificial nova. É cheio que Não, vez. é bom. É. é, você curtiu? Rapaz, nem né, que eu curti. Eu só fiz assim, ó. Ah. <laughs> Foi isso, essa foi a minha reação, assim, ó. eu fiz ao vivo no pânico, ah, eu fiz assim, então, ó. Eu fiz você assim, fez? Aí fiz assim, ó. Tomei uma dedada pro Brasil, vem, então não tá precisa. Tomei aquele, aquela olhada pro céu. Cara, você pira que eu olhei pra vocês dois agora e, e percebi o tanto que é massa a vida, né? Eu era badeca ali, criança, adolescente, na verdade, Mas, né? é. vendo vocês no pânico, eu jamais imaginei estar sentado aqui. Pô, obrigado. Imaginou eu... sim. imaginou não. Não. que você não, não você pegou o código. Não, a não, rádio não. começou sim. em 93. Você devia ouvir a gente em Goiânia. Goiânia, não. Não, não, Ponto, eu, eu até tô falando. É, bom, não, é muito bom. Puta aqui para eu ia falar de parabéns, viu? Me recorde coisas Mas boas. eu curti muito essa sensação de estar tá sentado aqui. Obrigado, muito obrigado mesmo. Da hora mesmo. Pô, pra pô, gente também. Feliz, muito obrigado. Hora, Deixa eu te falar uma coisa. É... Ele não acabou de falar o dia a dia dele. Ah, por favor. então você aí fala, depois você disso. Faz um vídeo, né? é, falou. o que que eu faço? Essa questão de rotina, Cala. eu não tenho uma rotina, uma vida inteira, tá. eu vou fazendo por temporada. Então, aí eu tomo café com a minha, minha esposa, com os meus filhos. Eles estudam. A gente tem, uma, tem duas redes de escola no nosso grupo. Eles estudam na nossa na rede de escola. Chama Elementar em São Paulo. Em, em algumas cidades, chama Kingdom. Escola Kingdom. Kingdom. É. é. Aí eu vou para a empresa, eu vou para obra. Eu sou o cara aficionado com obra. Se não tiver uma obra, a gente tem um prédio lá agora de 12 mil metros quadrados. Comprei uma torre lá em Alphaville que eu vou levar as empresas de tecnologia para ah. lá. Aí tá rolando agora essa grande obra. obra. É, cara. A gente tem fazenda, resort. Eu gosto demais de obra. Eu gosto demais de reformar uma casinha. Comprar no leilãozinho ganhar 3 milhões, 4 milhões, 5 Com milhões. Uma casinha? É, casa lá em Alphaville. É uma sim, sim, é, entendi. É a média de lucratividade. Uma chopana, um... É. Eu já ganhei 7 milhões numa casa de leilão. É assim... Cara, você é... compra, reforma e vende. É, cara. Leilão é muito bom. Leilão é muito bom. É um jeito de você, de você tracionar seu patrimônio, entendeu? Entendi. Gosto muito. É... Leilão. muito você muito. sabe que eu tenho uma noia com leilão né não tem para mim é que eu tiro agora você tira, tira. Caralho, você tá foda não eu, eu é tenho sempre pegar, né? não eu tenho sempre uma uma questão de valor e princípio Sim. que me, o que me rege às vezes como conduta é assim uh, porra eu vou pô, pintou uma oportunidade aqui um cara ali tava fudido eu comprei muito barato Sim. aí eu falo caralho meu eu tô comprando uma parada que uma pessoa se fudeu muito. Tá, então você não compra roupa com desconto. Não, roupa com desconto. Tenho, é outra história. Eu tenho três. Não, não é a mesma história. Eu vou explicar por quê. Se, se o cara deu o desconto, é, sim, mas ela ela se uma coisa se fudeu, é o cara que tem um, um negócio grande agora. Um cara, coitado, que de repente tinha um carrinho ali que hoje ele tá tendo. Agora. Sabe assim? Posso, posso tirar de O Meu vizinho você deu mole e E o brasileiro ainda tem Não, mas Você não tá comprando dinheiro do cara. Eu sei, já, bom, ele já perdeu. Um amigo teu. Chega ah, a... não, é diferente. Não, a pessoa que você conhece. O leilão tá já foi, o banco já tomou. Sim, mas eu tô falando da energia. Da... Ah, eu tô ligado. Tá ah, bom. Da parada. Não, não, eu tá... não vou me aproveitar Você Não do... sabe, não, a mas faz é sentido. A Isso que ele falou, tu não acha certo. Faz total sentido. Ah, O carioca tá apertado preciso... pra vender o caubata. Eu não compro. Não, é tipo assim. Agora, de leilão, o banco já tomou. Cara, eu sei, mas a vibe da bagaça já me. Vamos lá então, vamos trabalhar com os números. Só São Paulo, 70 mil imóveis foram devolvidos todos os meses. 70, 70 mil. 70 mil. Se você realmente tem compaixão disso, caralho. eu te sugiro gravar um vídeo e falar assim: você que está perdendo seu imóvel, usa a cláusula da Caixa Econômica Federal para suspender o contrato por 12 meses. Você pira que por falta de conhecimento o cara a perde eu o imóvel. Não entendi. Então, tipo assim, já que você tem esse sentimento, ajuda alguém, caralho. Fala pro cara, mas mano, eu não tre... sou coach, caralho. É, eu acho que você é, cara. Não, eu sou comunicador de tá, história, não entendo é, de imóvel, não entendo do, do setor. Do do setor, do setor, setor. Eu não sei você é coach agora. Não, você mas é, é bom saber, tá coach vendo? Vou Mas isso eu não, não sabia. Eu Aí não. tá vendo? Você tá, tá passando uma informação aqui através de uma dúvida ou de um. Não, é Não, é hora você informação tá boa pra caralho. Ah? Não, mas você tá entendendo a parada. Só que a pessoa compra, ela não sabe. Então, vocês têm carro elétrico? Eu tenho um híbrido. Cara, Não. se comprar um carro elétrico, saiba: se você andar menos que 8 mil quilômetros num ano, você perde a garantia do carro. Tem um monte de gente perdendo a garantia de carro elétrico. Não eu anda só, menos. Eu sabia disso. Não pode andar menos, porque senão a bateria dá problema, pode estragar a célula aí, da bateria. É, aí, beleza. Aí, eu já dei 12 em menos de um ano. Tá, tudo certo. tá então, tudo certo. Então, pra você entender: é. são coisas que a gente compra e ninguém fala pra gente. Sacou? Então, assim, eu, eu acredito nessa parada de energia. Tanto é que quando eu compro um imóvel e tem família lá dentro, eu falo, quer ajuda na mudança, quer algum dinheiro? Eu ajudo a pessoa. é uma força. Claro. Essa humanologia não pode perder. Agora, Sim. ninguém vai fazer essa pessoa ficar com esse imóvel, porque ela comprou na alienação fiduciária. Fiducia significa confiança. Sim. Parou de pagar, a pessoa vai perder o imóvel. Sim. Agora, mano, vamos ela ajudar. deu um passo maior que a perna às vezes. Às vezes nem foi isso, às vezes era até menor que a perna, só que uma diversidade ferrou ela e uhum. o emocional dela não consegue sair. 70% das famílias do Brasil estão endividadas. Quando você fala isso, parece muito bonito, só que o imóvel sempre foi do banco. Ele só vai ser seu quando você terminar de pagar. Exatamente. Uhum. Entendeu? Exatamente. Então, assim, Às vezes também. Vou te falar. <laughs> Às vezes. <laughs> Às vezes. Cara, mas é, vezes. É, é, é muito triste, né? Ver uma família é. perder o imóvel, né? É muito triste. E é uma coisa... Carro, imóvel Tudo que é a pessoa é tomado dela é muito, muito ruim. Mas lembra, no mercado da regra é simples. Mas é, o que você Não foi é uma ainda. coisa que eu nunca tinha pensado. É que você for o bagulho, nunca foi teu. Nunca foi. O bagulho não era teu, era do. Sempre foi do, do banco. Era do banco. Você tá, cê tá usando o banco por confiança. Pagar. Não, cara, é, é por confiança. É. Fiducia é confiança. É então, assim, ó, tá com você, eu confio em você. Agora, tem um canal... Se me provar o contrário. Cara. Fudeu. Eu, eu tive um, um cara que acabou perdendo um monte de, de imóvel ali. Eu, eu comprei ali perto da casa do Amilcar, que é a casa mais Minha cara. braba né? Brabo, assim, a montanha é. atrás. A gente sabe porque. Brabo, é. Braba. é braba. Eu chamo de Aparecida de, de Alphaville. Aparecida. Uma, é uma basílica, não é uma casa. Então, a, a montanha de trás é minha, onde eu vou lançar um condomínio. Acabei comprando e comprei né, com alguém que estava perdendo. E o cara é amigo. Você usou a oportunidade. Não, eu perguntei para ele, cara, você quer ajuda? Não tem que ajudar, só tem que liquidar, senão vai pro leilão e tudo. E ele me deu a oportunidade. E aí, eu fui lá comprou um negócio por um quarto do valor, uma montanha dessas, 100 milhões, paguei acho que 27, não fretar dos ovos, 27 milhões. E vou lançar só um o condomínio lá. Só que é o seguinte, essa parada do sentimento e da energia, você tem que trabalhar. você Não, tem... não claro. Eu... Veja bem, não é uma coisa que me rege o que eu. Olha, o carioca. Fez... Não, eu tô dizendo assim, uma questão de princípio já. Eu tenho um bloqueio. Não, do... cara, se é, fosse é... princípio, eu não faria. Não é quebra de princípio, uhum. é o que eu falei. Eu a sei, casa não mas é sua. nunca foi tudo. Não, eu sei, tu. Tu. eu concordo. Você o tem ruim razão. é o Sintra. Era... razão. O Sintra é um sócio meu, ele comprou uma casa lá. Quantos anos tem a casa lá no Espírito Santo? 1912, cara. Aí eu, eu, eu apertou já meu tá coração. Nova a, casa, hein? a família endividou. A família que tá passando a casa de geração em geração. Não pode nem mexer na casa. Assim, é Sim, patrimônio. Já é tombada, não né? sei se tá no processo aí tá. de tombar. Mas na hora que eu vi aquilo, eu falei, mas ninguém vai buscar casa? Aí ele falou: mano, os caras quebraram. Aí ele foi lá comprou pela metade do preço. Cara, até isso eu falei, cara, mas é o jogo. Se os caras que receberam riqueza não conseguiram administrar, é o jogo. Os caras, os caras perderam o jogo, eles zeraram no jogo. Esse é o problema. É. Entendi. É foda. É, você tem medo do quê? Cara, o medo é atrativo. Eu falava muito que eu tinha medo de ter um bilhão de reais e tinha medo de ter dois helicópteros. Eles aconteciam. Tinha medo? Tinha medo mesmo, porque o medo é atrativo. Uhum. Agora. É, eu aprendi isso, e por isso eu escrevi o livro lá Antimedo. Não é querendo ser chatinho, não, mas é, no livro de Jó, que é um cara pior que o Joseph Klimber, né? De tanto que ele foi ferrado ali <laughs> na vida dele, perdeu 10 filhos, era o cara mais rico ali da Mesopotâmia e perdeu tudo. Ele teve em dobro tudo, mas tem um código lá, um código pesado. Ele fala assim: ó, aquilo que eu mais temia me sobreveio. E aí, por que, que a gente tem que ensinar nosso cérebro a se comportar? Porque aquilo que você tem medo é aquilo que vai acontecer, é aquilo que você alimenta, é aquilo que você põe energia. E aí, eu falava, curtida, nunca imaginei que isso acontecesse de verdade. Tipo, mano, seu ecossistema produziu isso? Nosso ecossistema hoje é multibilionário. A gente uhum. tem empresas que já receberam oferta de fundos americanos de 300, 400 milhões, algumas empresas de tecnologia. Eu não sou carinho de internet, eu não sou carinho de vender curso. Eu, eu faço um bom dinheiro com isso, já fiz centenas Sim. de milhões com isso. Os maiores lançamentos, acho da hora e tal, mas meu negócio é equity. Eu aprendi isso em mentoria de grandes bilionários, igual Entendi. o Flávio, Wizard uhum. e tal. Eu aproximei desses caras. Por isso que eu falo que tá perto de gente tem a frequência. Eu achei muito mais o que você falou. Eu não gosto de comprar um imóvel por causa da frequência, a energia. Então, uhum, é a moinha. mesma energia que você tem que pagar para estar tá perto. Eu entendi. Você tem que estar tá ouvindo, cara, Claro. Então, muito simples. Essa, esse lance energético para mim é tudo. É o que move. Então, você né, já teve total. medo hoje em dia, você não tem. Não, medo. não é que eu não tenha. Tem dois tipos de medo, uhum. já que vocês estão insistindo na pergunta. Tem o um medo fisiológico, que é o medo de morrer. Não Sim. tem como controlar ele, tá? O cérebro, a cada decisão importante, ele toma 20% aí de glicose, que é tipo o açúcar da combustível. Do açúcar. Isso, decisão importante. É por isso que presidentes, eles não tocam em maçaneta, eles não ficam tomando decisões. A decisão desses caras, principalmente americano, é um grande case. Eles não ficam pensando em fazer isso, eles têm que então, ter uma equipe que pensa o tempo inteiro. Eu não gosto de ficar pensando em projeto, eu não sou, eu não sou mais CEO do meu grupo, né? A gente tem umas 40 empresas no grupo hoje. Eu sou o cara que é o CVO, eu só falo de visão. Tá. É, é um, é um C-level que geralmente os donos hoje estão entrando nele. Ele não entra na execução, ele não entra em operação, ele não entra em nada. Ele só quer falar, é para lá que a gente vai. entendi. entendi. Questiona Ele questiona só isso. só dá o rumo. Isso. Eu nem quero saber de picuinha, né? Isso que vai ah. quebrar a vida. Você tá certo, você tá certo. Eu tem que sair. Eu curto tem que, isso. Tem que, eu que, que, que eu curto isso também, de entender o que está por vir, só ou isso. olhar para onde a coisa tá indo e ir atrás. Investir nos caras que estão acima de você. É o que eu continuo fazendo. Eu quero sentar oh. perto desses caras. Dos uhum. caras que estão um, um passo adiante. Quem né? são os caras que. Você conhece o Leman? Pessoalmente não, mas de leitura, peguei sim, muita sabe coisa. Quem é? Sim. Que mais? sim você cara de 120 bi aí de faturamento. É. O, o bravo, Silvio Santos, você, você Silvio Santos é meu vizinho, cara. Os meus, meus <laughs> filhos brincam muito com os netos dele. Aí, a, é Patrícia, é a Patrícia. a né? Patrícia. Eu, eu cheguei na família através da Patrícia. Betrícia. É, É. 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 O Flávio Augusto foi um cara que abriu muito a minha mente. Pô, eu queria trazer o Flávio Augusto que você aqui. Se quiser, pô. pô. O Flávio Augusto, eu sou... Eu admiro muito o Flávio Augusto desde porque ele não serve ama, não, Mauri. Não, cara, ele é top demais. É meu ele, vizinho, ele também. Ele ainda tem Orlando City ou ele vendeu? Vendeu, cara. Vendeu Orlando City? Pra você ver o porquê que você tem que enfiar na cara nas coisas. O filho dele queria ser jogador. Uhum. E aí ele contou isso pra mim num jantar lá na casa dele de Orlando, que ele vendeu por 32 milhões de dólares. Bobagem, Só? bobagem, bobagem. Foi uma das maiores transações da, do centro-mercado na Flórida. Absurdo. Cara brabo. Ele, ele foi acompanhar o filho jogando bola. E o filho, oh, eu quero ser, eu quero ser jogador. Quero ser jogador? Aí o moleque um dia acorda e falou, pai, eu tô fazendo as contas aqui. Eu não vou ser um Cristiano Ronaldo. Eu não consigo ser um Neymar, não consigo ser isso, não consigo ser aquilo e tal. Eu, eu preciso aprender negócio. E ele indo com o filho, vendo o sonho, ele falou, cara, e esse time de futebol aqui que não vira nada. Então, Major ele League. Acompanhando. Ele foi lá, cara, e construiu. Aquele estádio com dinheiro praticamente de muitos brasileiros. O Gugu colocou grana lá e trocou por green card. Foi um, foi um negócio absurdo. Muita gente entrou nesse e negócio. Participou. E ele fez a maior transação da história do futebol brasileiro nos Estados Unidos. Então, o cara mais brabo a fazer uma transação, foi né, uma liquidação, um exit, foi, foi o Flávio. E o cara virou as costas e falou: Não quero saber de futebol. Mas aí ele vendeu bem o negócio? Vendeu muito bem. Ele recuperou a grana. Não, que recuperou. Ganhou. Pô, ele fez ganhou a maior muito... transação. Caraca, do cara. Que legal. O cara brabo. Eu cheguei lá no, no estádio. Tava muito mal. Muito bonito. Eu fui ver um jogo lá. Eu fui ver a, a mentoria com campo. ele lá, pô. Porra, é, é, legal. A mentoria que eu fiz com ele foi lá em 2020. Foi onde lá a minha cabeça estádio. explodiu. Foi, cara. O muito dia que, que eu encontrei legal. com esse cara numa mentoria, foi isso que aconteceu. A minha cabeça foi pum. Entendi. E aí a gente acabou ficando amigo e ele dá uns toques assim, Marcel, vai por aqui, vai por aqui. O lance também de você andar perto de alguém essa pessoa. Continuar te dando toque é massa, né? Através que mais, assim, você. O é um grande amigo, é o maior. Hoje é o. A gente tem até uma confraria juntos. E o Jangue é o cara número um do ensino no país hoje. Ele tem o maior grupo educacional, chama Ser. Né? O Jangue deve ser um cara dos 10 bilhões de dólar de, de reais hoje. Caralho. O boa, Carlos acho. Wizard. Carlos Ui, Wizard é um Carlos grande. Carlos é. Então, é engraçado. Todos esses nomes que eu tô falando, os caras ensinam e tem. Carlos Wizard que quer vir aqui. Carlos tá, Wizard. Eu Vou tenho contato com todos eles. Se vocês quiserem, eu. O um cara eu, eu... Me entrou em contato comigo uma época para o Carlos Wizard. Tá, então. Convidado, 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 convidado lógico. Carlos Wizard. aí você vai perguntar para o Wizard para ensinar nação. Na ele é o primeiro cara que eu ouvi falar que fez transação em equity. O que, que é equity? É você vender o futuro, vender empresas a 30 vezes o valor uhum. dela. Não existia isso, não tinha isso aqui no país. Aí o Flávio e ele, são sócios hoje um grupo de educação, ele também fez isso. Ele vendeu a, a WhatsApp para o grupo Abril. Ele vendeu a WhatsApp lá, tipo assim, Mas quase o Grupo um Abril dia. fechou, né? E aí, o que aconteceu? Eles revenderam, eles venderam de volta pra ele a preço de banana. Ele foi lá e comprou a empresa. Tá valendo mais agora. Agora é a Grupo a Fechou. Boa. Nossa. Piadinha. É, tá, tá quase nem no nem fim do podcast. Abril, né? é... É tá. Tipo isso. <laughs> tá quase no fim é caval. o podcast. Vamos ver sim. os teus hits? Vamos lá. Podemos ué. ver? Vamos, por favor. Primeiro hit de Pablo Marçal, por favor. Vai. Cadê? É, ah, do, Senna. do Senna. é foda. Não, tira o do Senna, tira bota do outro. Senna. Ele não quer o do Senna. Eu posso ir no banheiro. Eu já fico lógico que pode. Mijar nas calças. Então vai lá, pode mijar. Vai mijar. Então a gente espera aqui. Tá Nós esperamos você. Vai mandando aí o seu superchat, que Pablo Marçal hoje está aqui. Bola vai ser papai através de Pablo Marçal. Olha aí, ó. Vai entrar na mente do gordinho. Não, mas é o que ele tá falando é importante. Para você. Você vê, ele é altamente sedutor, né? Para caralho. Pablo Marçal é, pô, compilado de mentiras. Olha o título do bagulho, mano. O nego é maior filha da puta também. Nego quem? Não, a galera da internet. Ah, pô. a galera, não é quem tá passando. É. Ah, entendi. Compilado, pô. Os caras também são foda. O nego é filha da puta. Não, é porque no Brasil fazer sucesso incomoda. Pra caralho, a gente sabe disso, é normal. Se você acerta qualquer uma coisa área. no Brasil, você já vira vilão na hora. Ninguém te levanta. Então se você. Estão quebrando você no meio, meu irmão. Saiba que você tá no caminho certo. Esse é meu código. É, é. não é bola? Tá causando inveja. A hora que começarem a negar, ficar pegando no teu pé. Tá causando inveja, exatamente. Não é você o Brasil? Tá... O Brasil ainda você precisa tá incomodando um... a turma. É porque todo mundo quer ser engraçado às vezes. Aí, quando você olha para a vida do cara, você fala, mano, olha para esse cara, mano, é, ou, né? Olha para essa é. pessoa. que que ela? Quem é ela para julgar? Falei, igual o da teda agora. <laughs> Quem é ela pra julgar a, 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 a você, né, velho? Ah, mas aí é, o vai, que mais tempo, é o que, que tem o Pablo Maçã é falou. Você vai lá e encontra é meio o cara. Natural do ser Aí humano, você né? vai lá e encontra o cara, o cara, pô, adoro Sou você. Seu fã. É, vai passar no Domingo Espetacular. É, mas faz parte. É. O, o sucesso do Brasil incomoda, né? Eu tava falando isso aqui. É proibido. É proibido, é né? É proibido no Brasil. Lá, lá nos Estados Unidos você bate com nice, good é, job aqui, mano, você é ladrão, hein? Tá é. roubando alguém, tá no seu quê. Direto, direto. Mas é a mentalidade de, de escravo mesmo, de 500 anos, né? É difícil. Ó. Esse negócio não é. muda fácil, não. É. é. Vamos ver vai o primeiro passar? vídeo, vai. Primeiro vídeo. Compilado Vamos. de mentiras do Pablo Marçal. Mentira, mentira. A primeira é, mentira é essa aqui do foguete. Espia só. Certa vez fui no lançamento da NASA e eu saí de lá, virei as costas e falei assim: eu vou lançar foguete foguete? posso lançar ah, 50 tá mil fogues? Qual que é o problema disso? Ok, vamos fazer as contas aqui. 5 milhões vezes 50 mil dá igual a 250 bilhões de dólares. Que ah, isso convertendo é exagero, isso né, para pô? o real hoje, dá 1 trilhão 237 <laughs> e 500 de milhões assim. de reais. Não, o cara é mais rico tá, que o Elon já Musk. Já Teve um, um engenheiro que ele falou assim pra mim, nós precisamos copiar seu cérebro, porque se você morrer, nós vamos ter um prejuízo grande. Aí eu falei, mas pra quê? Ele falou, eu vou podendo um robô chinês e vou gravar, e vou pegar todo o seu conteúdo gravado e vou programar esse robô com inteligência artificial pra ele ficar inteligente sempre que for te ouvindo e sempre que for vendo qualquer certo, coisa certo, sua. Certo, certo, aí as pessoas normal. vão comprar esse robô pra ficar conversando em casa. Tanta gente, copiar, cérebro. Pera, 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 ele... pera, uma pausa aí. Que porra é essa do robô chinês que eu não Cara, isso é uma besteira, né? Com a uma inteligência artificial, é o que já tem publicado em de livro, mais de mil vídeos, 10 mil horas aí. A gente já tá compilando, até uma plataforma chamada x E aí o que acontece? É igual aquela plataforma do Foguinho. A gente já compilou todo o conteúdo. E aí eu vou lançar um produto agora, que é no WhatsApp, você conversa comigo e eu respondo hum. em áudio. Então claro. já tá bem treinada, ela... E tudo que você vai perguntando, ela faz uma pesquisa e responde, e responde como se fosse eu. E ela vai ficando mais inteligente. Inteligência artificial, não tem segredo nenhum. Não, mas você viu agora, já estão... Sobre o robô, é. o robô, um, um sócio meu chamado Christian Barbosa, ele, ele participa de uma startup lá da Califórnia que oferece esse tipo de serviço. É, os caras compram o robô na China e... Eu, é eu, mesmo? Ele, ele falou para mim, ele tava tem em um casa programa. agora. Não, isso é normal. É um, é um robô como se você conversasse com o celular, não é um robô que vira é tipo Transformer. Tipo é, um... Entendi. É um robô, a Amazon liberou pra ele, inclusive ele tem um cachorrinho que fica andando na casa e vigiando a casa. Eu vi essa porra Então, já. ele Isso tem, poucas pessoas receberam. E ele faz parte dessa startup. E aí ele falou, mano, vamos fazer um pra zoar aí. Pra, tipo, vamos rebater. Então, assim, a galera veio com essa ideia. É gente que curte a frequência minha falou, pô. É porque o um cara que tá fora da frequência não, ouve, essa pode... Fala, mano, esse cara se acha Não, não me acha, eu tenho certeza que eu sou Quem se acha é você que vive perdido Não sabe sua identidade, não sabe seu propósito Nada da sua vida não, E agora essa porra de você ah, viu que os caras estão dando golpe agora na turma Que é isso, cara, fez uma você transferência viu? lá Imitando a tia, o CFO A tia fez um negócio elogiando a dentista dela A dentista é muito boa Os caras conseguiram com a IA Fazer ela, tipo, dando um gás Numa aplicação financeira Olha, vai que essa aplicação é muito boa com a, com a inteligência artificial. Tem uma muito cuidado, cara. E tá aí e as amigas dela tudo botando dinheiro, tudo se fuder, né? você Tem um bom agora, um golpe pra você ficar ligado? Obviamente eu tô ligado. Ficar tá esperto. Igual o e-mail do Bambanda né? Que vem o e-mail, você tem que olhar. A primeira coisa que você olha para pra onde vem da o e-mail, né? É, da Nike. é É. Tem um que a pessoa liga pra você e fala assim, Olá, não sei o quê, você comprou 1.800 reais, sabe assim? Uhum. No Nubank, sei lá, ele fala o nome lá. Aí você aperta um para atender ou coisas assim. Ah, entendi, como, como se alguém tivesse roubado o seu CPF foi criado uma conta. Aí você tem que confirmar os dados. É, não confirme os dados. A pessoa ligou, quer confirmar os dados. Quem ligou Que não hora te você dar você ira, não te dá? Pra ah, caralho. Então, então a utilidade pública. Cara, entra aí, ó. A utilidade pública. Se alguém te ligou para fazer qualquer serviço, quem tem que confirmar os dados é quem ligou. Sim, tem não, não fale sim. os dados, porque é golpe, né? Perfeito. Eu, eu é, acho sobre que... esse negócio do, do. Do foguete, cara. Vamos lá, o do foguete. foguete. Custa 5 milhões de dólares um lançamento, né? 25 milhões de reais. Tem que uhum. achar o que lançar. E eu vou escrever no sim. foguete. Mind your no business satélite, e um... vá cuidar da sua vida. Tem que mano, arrumar <laughs> alguma coisa. Eu vou. Cara. Esse aí é o mais simples de todos pra fazer. Lançar o um foguete. Cara, lançar o um foguete tá doido. É igual o Uber. Custa 5 milhões a viagem, só isso. E mas é o mas é que você ainda. falou, você tem que ter o que lançar, né? Não tem o que lançar. Eu vou lançar um é, satélite central. Eu... É. Cara, o satélite do Will é tão barato que não faz sentido. Ser... O, cara, o cara ficou louco, mano. Ele tá baixando o preço da, da viagem aeroespacial. É. O cara destruiu com a NASA. Não, mas peraí, mas o, o produto dele é maravilhoso. Agora, não, melhor. Todos os produtos dele. Agora, quando eu falei ali, aquele tá de dinheiro, até eu dei uma risada. Aquilo é uma metáfora, né? É como se Sim, eu pegasse tudo eu que eu tenho. Malu, é que as pessoas tiram de contexto, né? Não, não, essa, essa é uma metáfora. Não, tipo, eu, p... eu posso lançar, como é 50, que é? 50 mil, mil foguetes. Foguete. Caramba, aí tipo assim, nem um rapaz arrancando o um cano de esgoto conseguiu Agora, mandar 5 mil que, que a mil gente não, não lança <laughs> foguetinho em Alcântara pô? Alcântara, pô? A gente tem Alcântara pra lançar foguete, né? Cara, tem até base avivou, em tudo. Avivou. Você tem que ter o que lançar. Porra, GPS. Ah, mas então. O GPS não precisa usar. Como não? Não, tá? precisa do satélite. O GPS tem um aparelho. Por exemplo. O não, botão... não, não, não. O, o, o sinal de GPS pertence aos Estados Unidos. Se os Estados Unidos desligar um botão, a gente fica sem não, GPS. Não, não é assim, não. Se é, o é... Willem, o Willa controlando do jeito que ele controla, ele aponta. Você não viu que acabou a internet lá na Ucrânia? Ele apontou. O Starlink, Sim, é. claro. Ah, o Starlink... Starlink não. Ele apontou os, os geoestacionários dele pra recuperar a internet ah, entendi. lá. Entendi. É, tipo, a galera povo virou não ficou pra internet. Não ficou, porque ele falou. Não é os Estados Unidos. No é o meio Willa. da guerra, é o não mesmo, é claro, ele, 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 é, ele é brabo demais. É. Mas o que eu tô falando é o seguinte: o brasileiro não fabrica carro, o brasileiro não pensa nesse tipo de coisa. Então, eu não espero nada diferente. O cara falar mas pra lançar um foguete? Foguete é um Uber. A NASA usa a SpaceX de Uber. É com milha O problema Sim. é que a NASA não tem foguete dando ré. O cara tem, mano. Isso é foguete sorriso, é, caralho. Isso faz com que o lançamento custe 10 vezes menos. É. você uma noção. É lógico. E aí, ele também foi tido como idiota. Mas, mas aí. Ele faz isso porque o satélite dele não tá a 36 mil quilômetros no cinturão de Clark. Aí sim, aí estudou, mano. Entendeu? O... Entendeu, Bolo? Tá mais embaixo. Muito mais é, baixo. Cara. É. Porra, para estar tá no, no cinturão de Clark. Você é uma puta de um foguete. Que a estação é. geoestacionária, aí não tem jeito. O foguete tem que ir não volta. As não tem pessoas, como. Às tem que ir desconectando. Sabe, o, é. o, o, Leva dias para chegar tem lá. Estágio, o, é. Próprio, é. o próprio foguete tem. Ele é controlado remotamente. O próprio foguete não, o satélite. E eu não sei se você sabe, eu acho que é 100 metros que cai por dia. Todo, todo, ah, é? Tudo que está em cada, volta da Terra cai cada, se cada eu não estiver enganado. Deve ser 100 metros, que vai caindo, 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 e você vai redirecionando ele. Aí chega uma hora, ah, tipo. Eu entendi, você depois consegue dos, fazer ele ele subir para. de novo. Ele, não, aí ele acaba o combustível e acabou. Aí ele vem, caindo na terra e ele desintegra entendi. na reentrada. Sim. Então por isso os caras vão ficar que lançar sempre. Mais. Vai sempre, caindo, sempre ficar lançando. E eu quero ver a hora que ele lançar algum tipo de combustível que seja mais barato, mais. sabe? Cara, depois, quem tá assistindo, dá um Google aí, o Japão promete fazer um elevador até a Estação Espacial. Caralho. Um elevador, pode pesquisar, é chocante. <laughs> elevador? Elevador, com cabo. Os caras... Vai aprender onde O cabo não é, passa Na espaço, tá? vai, vai ficar o um negócio orbitando. Vai subir, Caralho, e, vai e aí os caras vão subir. É o que eu tô te falando. Qual é a velocidade, cara. Como é que aí você faz? pensa, Caralho, é, é doideira. Cara, doideira, no é? passado os caras fizeram uma torre de 2.4 quilômetros. É torre de Babel. Torre de Babel, é. Falar tá em Gênesis 11, 6. Os caras fizeram, e o Burjo Califa é uma torre de 800 metros de altura. Então os caras a não tinham computador. Muito absurdo. Então, é hum, absurdo. É uma pirâmide, né, irmão? É, mas oh, oh, o Burj Khalifa, é maluco, ah, subindo é. aquilo ali, eu falei, é. não é possível que o homem construa isso aqui. Não, é. os caras do passado, sem computador, sem tecnologia, sem, sem robótica, os caras meteu 2.4 km de altura, da onde, cara? <laughs> Ou seja, o homem tinha muita tecnologia no passado, entendeu? Só que as pessoas que pensam só de uma forma, eles ficam assim, meu Deus, isso não é possível. Tanto é que tem um bonde de idiota que fala que não tem como sair da terra. O cara fala, não tem como sair da terra. Meu amigo, como que não tem como sair da terra? Tá todo mundo chegando agora ao mesmo tempo lá na Lua, descendo Rio lá. Arte, Índia é. descendo na Lua. Japão, Japão chegou de cabeça para baixo. Lá tá recuperando o rolê é. que recarregou. É. Então, tipo assim, como? Como que a galera não foi lá, maluco? É uma questão orçamentária para não ter voltado lá. Mas a Lua deve ser da hora ter um, um Airbnb. <laughs> da lua. Você fica na Lua? Amor, vamos passar um final de semana é. na Lua? É legal, é louco hein? Louco pra caralho. Esse resort na é lua. Louco. Hein? É Ficar no mundo louco. da lua. É legal? Mundo como? da lua. Olhando a Terra assim, na janela do seu quarto. Você <laughs> imagina a cena de quem tiver no um avião espacial vendo o, o Putin explodir na Terra. Imagina a sensação, assim, a sua é igualdade olhando pra é Igual trás. um amigo meu, que, um amigo meu sério que tava mergulhando e deu aquela cagada do tsunami. Eu tava andando na ta, Tailândia? Eu Lembra que deu aquele Eu tsunami né? Ele tava mergulhando. Não, sabe? não sente nada. Não Aí ele dava mergulhando. Quando voltou, tá sumiu tudo. tudo. É. Onde eu tô? Tô em outro lugar. Uau. E os pais dele estavam é, em terra. É, amigo meu. Caramba, mano. Aí ele voltou. Ele, ele voltou. Os Cadê meus pais? Cagada do caralho. O quarto dos pais estava tipo no alto do morro e não foi afetado. Não chegou. Ele achou que tinha morrido todo mundo. É, porque lá arrancou tudo. Chão, Lembra aquele tsunami? Né? Olha, olha a hora que o cara. Ele é caso do cara que mergulhou. Poxa, Esse ué. cara, é. Eu conheço ele. Eu conheço ele. Trabalho com ele, diga-se passagem. Eu não vou citar o nome, mas eu trabalho com ele. Não, ele tem que ser né, a medalha de herói, Que sorte, hein, velho. Sorte. Fica que pariu. Eu te apresento ele, ele é um cara. Na mentoria. Não, ele é um cara falando, legal, Ele é é tá um cara... na mentoria. Ele é muito bem sucedido, que eu não vou expor o cara. Mas ele é um cara. <laughs> Uma fodida, foda. Ah, foda-se é, também, Pablo. Ah, sim, falei, pronto. Patrick, <laughs> perdão, o nome dele. Não é Pablo, é Patrick. Pô, ele Tem mais que é. coisa que você quer mostrar? Só a última aqui, essa aqui, eu quero tirar dúvida com você. Pode tirar vai. todas, cara. Bora. tiver a experiência aí. da turbina do helicóptero falhar com você, uhum. dentro você vai ver. Eu já tive. <laughs> e fiquei mais normal que o piloto. E eu que detectei a pane antes dele, por causa do sensor. Eu vi, eu olhei pro sensor, eu toquei nele devagarinho assim. Falei, baixinho, tirei o, o rádio da, da traseira pra nem, ninguém que tava atrás, que era só a minha família inteira, meus quatro filhos e a minha esposa. eu peguei, apertei, tirei e falei: você sabe que o motor tá parando, né? Passa calma aqui é esse, Essa musiquinha ah, Eu shh, shh, Nós calma, estamos calma, quase cara. na reta final do aeroporto Nós vamos descer, cara, calma Vai ser o melhor ó, Até a voz eu baixei Vai, vai <laughs> ser o melhor E o olho regalado primeira vez Eu, eu falei, para para você isso. foi treinado pra isso, cara Relaxa, qualquer coisa eu tô aqui E eu assim, ó <laughs> Eu dei aquela olhada e pensei Será que é a última que eu tô vendo esse povo? E a Carol Tá tudo bem, tchau e, ó, tô com o cu na mão. Essa parte não aparece. Quadra... Não aparece. Essa, esse, é... Da onde vocês tiraram isso aí é uma página nossa. Aí ah, os caras colocaram o um pedaço que eu tô com o cu na mão. Mas lá não, né? Eu tô nem aí. O que acontece é, é o seguinte: é real. Você é piloto de helicóptero? Eu estou tirando a PPH. Tá. Então, assim, se você quiser amanhã me você ver. Você sabe, já domina o é, assunto. É, não vai conversar afiado, né? Uh -huh, né? Sim, sim. O que é? É não o pode seguinte: pode conversar afiado. Não pode conversar Não, fiado. Não. Não, não, eu estou tirando a carteira, Sim. tem o meu número É, que é era difícil, Náxio, né? É não, cara, né? não. 10 horas você consegue pousar um helicóptero. 10 horas de, de, de treinamento. Pode é hora-voo, você... né? Quanto é a hora-voo? Ah, aí você tem que prosperar. <laughs> Olha aí. Ó. Quanto é, tempo hora que você... Quantas horas que você conseguiu... 15 horas eu estava sozinho. Quinze horas? Você tava sozinho. 15 horas. É, ele, Caralho, ele é... era nosso CEO até ontem, a gente trocou o mandato dele e encerrou ontem. O Sintra, ele é piloto de avião e de helicóptero também. PP ou já é mais... <laughs> Ah, desde 2010. É. É. Quando PP, eu formei é... na faculdade, pô. Faz tempo. PC. PC, É. Pô, PC é foda, hein? Ó, a gente contrata só piloto que é instrutor. Então, essa é uma, uma coisa assim. Por quê? Porque é os caras mais enjoados. É os caras que mais repete, eles verbalizam tudo. Sobre esse episódio, era o meu primeiro helicóptero e eu sou muito interessado nas coisas. Então, tipo assim, você tá andando no carro, vai lá no carro, acende uma luzinha do combustível. Hum. Você não entende nada do carro, mas você tá viajando ali, você tá na estrada, você sabe que vai ficar no meio da, do caminho. Você não sabe nada do painel de instrumento, mas acendeu a luz. Você, você, você dá um toque esperto. no cara, né, mano? Você viu que acendeu, acendeu aí? Acendeu alguma coisa aí. Então o cara tava na reta final. O que, que é a reta final? Tem o, a, tá na final. Tem a perna do vento, o girar de base uhum. e a e final. Voltar. Não, não, entrar na, na pista. Tá. Aí você começa a rodar uns procedimentos. Esses procedimentos, o cara tá prestando atenção aqui, o cara parou de ver aquela parada tá no finalzinha já. Cara, o sensor falhou, o sensor da turbina. E aí começou a perder potência. E na aviação, a gente, na hora que vai decolar, a gente fala isso aqui, ó, all green, no light. O que, que é all green? Todos os ponteiros tem que estar tá em verde. Tudo verde. Tudo. A gente, na hora de decolar, força um pouco, só pra subir e depois a gente tem que retomar e voltar pro no verde. No light não tem luz acesa. É, não nem tem... uma luz acesa e tudo no verde. Aham. Então a gente verbaliza muito. Eu tenho um helicóptero, um agusto que a gente tem que tirar o trem de pouso, igual de jato. Sim, sobe, recolhe o trem. É. Então eu já começa a verbalizar, faz isso, faz aquilo, faz aquilo, tudo. Vai, vai no jato, tudo é verbalizado para os dois ouvir. E aí na hora que tava descendo aconteceu exatamente isso aí. Eu olho, eu vejo minha família e tá bem na final. Eu falei, mano, esse trem que vai dar merda. E esse piloto, ele tá sozinho. Ele é um cara assim, sabe aquele cara preocupado. Foi mais pelo perfil dele não pelo meu. Ele é um cara assim, muito caxias, não far de jeito nenhum. E ele não tava prestando atenção. Na hora que eu falei, ele tomou um susto. Eu falei, calma, moço. Eu tô aqui, eu tô aqui. Eu também conseguia terminar de chegar com o helicóptero. Porque eu tô fazendo aula já tem algum uhum. tempo. Conseguia numa boa pausar o helicóptero junto com ele ali. Tá tudo certo. Sem ele, se ele tem um infarto, por que que eu comecei a aprender? O comandante Rolim, o ex-dono, o ex don da Ele nunca deixou ninguém abastecer o, o helicóptero. Pega lá, causa a morte. Ele morreu por causa de pane seca. Uhum. No dia que ele deixou alguém abastecer, cara É verdade Então pronto Tem um vídeo que mostra um cara de trás Já viu, o comando? Um cara de trás tocando no piloto Tipo, olha aí, ó, vai bater Vocês já viram o um vídeo desse? Que os helicópteros dos Estados Unidos bateram de frente? Uhum. Olha quem avisou O cara de, o cara trás. Cara de trás Caralho então, Eu falei isso aqui ontem Eu, eu entendendo tá de não? helicóptero Fazendo isso aqui ontem da, eu, eu falei eu... da pista, que o cara ajuda, pede pra achar a pista. Ah, quando o avião é pequenininho, é. Não, o cara às vezes, você é sim, piloto, sim, sim. já tá voando do lado, o cara sempre tá vendo a pista? pergunta da pista. Pergunta da pista. Maluco, acontece, hein? Hã? Acontece. Acontece sim. direto, tô te falando. Pode estar no painel e falar você localizou a pista. Me ajuda a localizar a pista ou olha ver se vê alguém aí do teu tá lado. Tá enxergando a Hã? pista, é? Hã? Urubu? urubu? Urubu. é. Urubu. Urubu. Jude... Urubu, aí, urubu, urubu é igual gente na rua, tá? É. No helicóptero é perigosíssimo, cara. Ah, caralho, tem que ficar como? muito, tem que ficar muito atento. Então, finalizando o assunto, esse. Você esse... tranquilizou o cara? Cara, eu, eu tá ali no vídeo, né? Eu fiquei realmente Sim. com o orifício rugoso lombar bem apertado. Eu imagino. <laughs> Por quê? Porque, cara, nós, a gente faz os três certinho, faz a manutenção certinha. O que, que essa merda tá falando aí? E aí o helicóptero, é um helicóptero europeu, teve que tirar e mexer na turbina lá. Mas foi muito interessante a experiência, porque... Mas deu bizil mesmo ou foi uma falha do... Cara, do... foi falha. No motor teve tá que parar, no... o helicóptero ficou, depois tá. teve que tirar e foi embora. Tá. E aí até descobriu o que é, tem que mandar pro fabricante. Sim. É um absurdo. É um, um helicóptero grande. O que acontece? Esse tipo de, de pane, quando a gente sabe o que faz, não precisa preocupar, não entra em pânico. Agora, pânico. Pânico é quando você não sabe resolver a pane. Então, quando você. Cara, aí, pior aí. horário pra dar uma pane é, é pousando, né, comando? É o mais crítico. É o mais crítico. Então, ali é uma hora, que o cara ficou nervoso. Depois, se vocês quiserem ver, eu mostro um outro episódio que a pá, assim, ó, um elevador. Cara, milimetricamente, Nossa, assim, véio. ó. Ia derrubar lá de cima do prédio. Puta que pariu. E paga. o cara, mano, não sabia o que fazer. Eu falava, cara, corta o helicóptero depois que, né, raspou no negócio. Ele não sabia o que fazer. O helicóptero começou a ressonância, que chama. Ele começou a entrar em ressonância. Hum, tá. Quando ele entra, ele despedaça o helicóptero. Corta, Na corta. vibração. É, é o vídeo é. aqui, pô. Eu entrando no vídeo, ele descendo, tal. Não posso expor a carreira do cara. Não faz sentido. Então assim, não tem nada para provar. Mas aconteceu exatamente assim. É porque esse vídeo a galera, a galera, foi o primeiro. Acho que foi o. O, Só que foi o, o gás, que estourou. Né? É, acho que foi que esse. o gás, Eu é. Não, o estrogonofe. Como que é o estrogonofe? Aí ah, o cara que reclamou, no, no intervalo do método de que vai acontecer agora, dia 12, 13, os caras pagam 7.500 pra almoçar. Na época era só 5, agora é, é 7. É, agora é 7,5. É. Aí tipo, <laughs> vai 70 pessoas no almoço, no intervalo. Tá. Pagando, naquela época, 5 pau. E aí os caras vão no almoço, eu vou de mesa em mesa, trocando ideia. O cara fala maluco, eu faço isso aqui e tal. A gente abraça ali, tira foto de todo mundo. Esse cara ficou meio azul cara. Eu queria atenção só pra ele. Ei, cara, esse tem mais tem. Né? É, é e então. tal. Aí ele foi na live, ele, né, como um bom aluno com negócio de corte, veio me afrontar pra conseguir um corte pra ver se ele prosperava com isso. E aí eu tava fazendo um lançamento, eu tava com um fone de ouvido aqui um ponto. E aí, naquela hora, tava bombando, vendendo pra caramba. Aí eu falei, mano, vou dar atenção pra esse cara, não. Eu, eu nunca dou atenção quando a pessoa vem com. É hater, um, com né? gracinha, Na, na verdade, é, é muito difícil um hater peitar assim, ao vivo presencialmente. Eu nunca tinha visto assim, né? E ele não quis ser o e hater, ele, ele quis o corte. Eu consegui entender, só que aí eu falei, mano, eu vou virar aqui, vamos dar atenção não. Aí meu, um sócio meu, Marcos Paulo, falou: Eu não sei o que tá acontecendo, cara, só nesse intervalinho vendeu um milhão de reais, continua. Aí eu falei, mano, se você pegar o detalhe do vídeo, eu tô tipo assim, ah, larga isso pra lá. Aí eu falei, mano, então eu vou bater. Aí continua batendo, batendo, batendo. Mais um milhão. O povo curte isso. Eu não sei por que, que o povo brasileiro curte essa desossa, <laughs> entendeu? Então só durante. Porque o povo Brasil brasileiro é fudido, tá. o que sobra é Eu fiquei uma hora batendo nele, maluco. Três Eu tô milha De venda. Eu sei, ia parar. eu falei, eu não vou parar. É lógico. Aí no outro dia eu a cortar. O que, que o Brasil descobriu? Que tem um almoço. Tem um cara que pagou Sim. 150 mil pra almoçar lá em casa. No meio é, do evento, abriu um leilão. Ixi, esse corte aí, o povo me xinga Bom, gente, todo. Gente, em dia. casa é mais barato, o milzinho. E como é que você tá ali? Se quiser almoçar em casa, tá convidado. Cara, ah, é. Então é querendo vamos, fechar, fazer vamos fazer também o um almoço com um a gente aqui. aqui. A gente faz aqui o um estrogonofe. <laughs> Eu gosto de estrogonofe. Não, o que, é, que pegou, é, faz bem. É, Não, o que é, pegou foi bem. ele falar no vídeo. E tô fazendo com o top term agora. É mesmo? Opa! É. Já, já, já fez com o top term? O melhor da top term? Opa, caralho, tá? É Tadinho. Bom pra caralho. Bom pra caralho. Pra você arranjar o pozinho, velho. Eu vou trazer pra você. Eu consegui eu não, com. Pô, com... Eu não tem marcou... o pozinho. eu consegui com. Contigo, tio, lá. Eu vou trazer pra você. Oh, por favor, me dá. O Wolf. O Wolf. Encontrei o Wolf, Wolf no médico. É mesmo? No médico. Puta, médico, médico. Geriatra. <laughs> e o que marcou a galera é que ele ficou indignado. Falou assim: você entrou aqui igual o Astro. Cara, eu sou um cara mais de boa. Isso é mentira. Mas ele falou assim: e esse estrogonofe nem tinha carne? Eu falei, moço, mas, mas estrogonofe é carne. Ele falou, o almoço nem tinha nem carne, eu falei, mas o estrogonofe é carne. Aí virou o um terror, entendeu? Aí ah, esse dar... foi o primeiro vídeo. O pra mim era é o do helicóptero. Não, o do helicóptero não. foi publicado. O, o estrogonofe caralho. que pegou mesmo. Pegou, não é, é o pegou. jeito que o cara faz, né? É porque assim, o corte... Não, você é... não viu a música ali? <tum> claro. <tum> <tum> tipo é. assim, maluco ali. É o Jason, Quer pôr mais um aí, Isaac? Tem? O que tem aí? Qual é o tema? Ah, o do estrogonofe, ele tem aí. Não, não pai não. Não já foi tá não? explicado? Vamos vender mais um milhão, um caralho. Da, a vai gente venda mais um milhão. Não, não, põe o da cadeirante aí que eu explico. Tem né? da cadeirante? cadeirante é da hora, põe aí. Será que tem? Não, gente, ele fez um cele... Não, eu tô falando pra não pôr atenção. O da dança. Qual que é a dança? Não sei. Qual que é a da Qual dança? Qual que é da dança? Ele vai procurar ou tá aí não, já? Tá, tá já, aí, tá aqui? na mão. Vai, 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 vai. O da dança. Qual que é o da dança? Rapidão, hein? Não tá, ele foi procurar. Não, ele falou que tem o da dança. Falou: tem o da dança. Perdeu? Porra, fala que tem e perde. Aí não dá, hein? Porra, Zacarias! Porra, porra, caralho. Ele é. falou: tem um da dança. Ele falou que. que... É Helena, aqui? Tem bala. Ah lá. Vamos lá. O ah, ah, lá. Que, que tem aí, porra? <risos> <risos> Isso aí eu tava na maratona da Disney fazendo o desafio do Pateta e do, do dança E aí? <laughs> É, não, como Desafio cara? do Pateta. Cara, ganhei seis medalhas. Fiz 5km, 15km, 21km, 42km seguido. Esse é o corte da que dança? Bosta, hein, que, que bosta, é? hein? Que bosta. Não vendemos nem 100 mil de curso, caralho. O estrogonofe, pelo menos, vendeu tá 3 dançando. milhões. O estrogonofe, pelo menos, vendeu 3 milhões, porra. Que pariu, viu, meu? Qual é o outro? Pra a última, pra, pra gente saideira antes do superchat. Antes do super. Eu, eu gostei da mentoria, vamos fazer a mentoria. Bora, bora, não, isso aí é top. A mentoria lá. Mentoria. E eu sirvo estrogonofe, hein? E a polenta Pronto, <laughs> ainda vai ter polenta Eu vou fazer aqui no estúdio de com... Você vai lançar foguete ah, quando? Rapaz. Já foi do que foguete? Eu tô vendo esse tanto de gente enchendo o saco, eu acho. Já foi do foguete, né? Tá... Deu? Você estropou, deu. você parou bastante. Então deu. Ó, é super? Vai, vai bola, vai lá. Então vamos lá, prepare-se. Vai lá, manda perguntas. É o seguinte. Carimba. Rapidinho, como Pague. é que é o negócio do como? Que eu tenho um vídeo do como, não, não Nossa, é? Nossa, maluco, esse é o mais doido. Esse aí eu acho que esse estourou primeiro que o estrogonofe, maluco. O do como. Foi, que a pessoa foi. fala: Então, eu do queria como? contar a minha história, e você fala assim: não quero cara, saber da sua história. Você imagina. Hoje, eu te entendo, eu te daqui entendo. Daqui a pouco tem palestra. Eu, eu dou a palestra e abro, cara, assim, qualquer pessoa para perguntar o Sim. que quiser. E eu fico lá uma hora, duas horas respondendo, respondendo. perguntas. Eu falo, só, faz só o um favor. Começa com como. Os uhum. caras falam por que tá tudo bem, onde, sabe? Interessa. A pessoa começa. Lá em Pato Branco, sei que quê, não precisa contar a história. Não, mas é só pra você entender. Eu não tenho problema de cognição. É só perguntar o Simplifica, como. Simplifica, né? Por quê? Ontem rolou um negócio muito massa lá. Uma menina falou: como? Que eu consigo me desbloquear depois de um estupro com, de 10 homens, acho que foi um negócio Caralho, assim. Caralho. Maluco. Bambam baixou o boné, já começou a chorar e todo mundo chorando por causa da menina, ela eu teve Bambamba coragem. Mano, não, todo mundo pirou pra mulher. Aí eu falei, cara, você entende o porquê do como? A mulher só tá querendo ajuda. Aí rolou um desbloqueio, foi da hora, tá lá no ao vivo de ontem. As pessoas quando contam história demais, elas atrapalham o progresso, cara. Isso é prolixidade. Eu queria tanto que o brasileiro entendesse isso. Então, eu acabei... Não carência, não? Também, ui. Só que é prolixidade. Aí junta as duas, fica de mão dada querendo brigar comigo, mas... Eu, mais eu sou um pouco prolixo, na bola. O que, que é prolixo? Ah, Até pra vocês pegarem o código aí. Prolixo, velho. Lê o negócio, é prolixo. Você hum, é. tá gastando energia e querendo bilhetar é. a minha. Vai direto no como. Aí eu sempre falo, se precisar de subsídio, eu te pergunto. Fala logo. A pessoa, não, precisa entender, porque meu pai. Não, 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 não. Só faz a pergunta. Se precisar, eu explico antes, eu explico durante. Tá explico claro, depois. tá claro. O problema é o corte, mano. É que a galera. É, o problema é o corte como as pessoas te Aí de a contexto. menina lá, não, deixa eu te contar. Não, como é que você chama? Fulana. você não vai falar mais. Aí juntou um compilado grande de Sim. tá, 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 tá. E ficaram é louco. É, você está sob ataque hoje? Tô nada. Eu tô indo inconsciente coletivo. e... Não, mas você está sob ataque, assim, da. da... Da internet, assim, tô de não, hater. Não, assim. Não. Eu abri uma área de meu bar... hater. Eu sei que é meu hater. Você vai entrar vai aí. Vai ter como também? O curso Não, vou... tem. Vamos, é de graça. Vamos vamos não. como ser hater do Pablo Massa. Não, não. O bom, hater é não paga. Member hater. Entra nos stories, entra lá, você não paga nada. E se você não é hater, como é que é a maldição lá do negócio do helicóptero? É. Se você não é, não pode entrar. Tem que ser hater. Eu, aí eu vou te abençoar. Você vai lá, assiste o Você tudo. vai virar um picadinho de gente. Vira, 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 um, vira uma carne moída. Vai lá, manda as perguntas. Vamos lá. Karen Burchaucer. Pablo, você já trocou ideia com o Naldo Bene? Não. Beijos, meninos. Não. Beijos, cara. Você não conhece o Naldo? Não. Não, não tem não. vontade? Nunca trocou ideia. Cara, ah, deve ser o um cara da hora. É que ele veio aqui também, é um cara que a galera pega no pé. Pega no pé. Leona... Leandro Voz. Aviso, o Pablo que é mais fácil cantar do que pilotar helicóptero, hein? Abraço, carioca e bola. Porra, Leandro Voz? Leandro Voz. Porra, o Leandro Voz é fodido, tá? É o Leandro Voz mesmo? Tá escrito aqui, Leandro Voz. Porra, o Leandro Voz. Porra. Aí sim, hein, Voz? O Leandro Voz. Ele... É mais fácil que pilotar helicóptero? Ah, acredito que sim. O Leandro Voz, Mas... ele uhum. tem um curso que. que ele ensina. Eu acho que você tá confundindo com o Ricardo Voz. Não, o Leandro Voz. Não é Ricardo Voz. Não, não, não desconfia do que eu falo, porque eu tenho o um código. <laughs> o Leandro Seu Voz. O tá bloqueado, igual não, o Não, eu pago um pau pro Leandro Voz. Mas, ele é um sim. cara. Ele fala que todo mundo consegue cantar. É apenas uma questão de condicionamento ah, vocal. Cara, isso aí, ele pagou aí pra E Ele fazer tem um seguidor show. pra caralho. Pode seguir, irmão. Manda as bolinhas. Ele é bom, esse cara. Manda a bolinha vermelha. Ele vai fazer você cantar. Ele é fudido, esse cara. Ele, <laughs> como é que é? Naquele <laughs> estrada do deserto. Pega a viola aí que eu te mostro. Boa. Ó, cara, você sabe... Em um dia você aí aprende? Não. Em um dia, Leandro Voz, ele aprende. Um dia. <laughs> não é em um, um dia. dia. Um, um dia. Aí sim, esse cérebro aí é rápido, hein, Faroeste? Era <laughs> um Felipe. Boa tarde, bola, carioca e papo. Tem um amigo que é muito fã do Pablo. Aí Chegou até a voltar de uma viagem dos Estados Unidos só para assistir a uma palestra do mesmo. Ele iria amar, sal, receber um salve do Pablo. O nome dele é André Fodi. <laughs> André. E mora, e mora em Jaraguá do Sul. André. André Fodi. André Fodi. É, o André Fodi. André, é nóis, tamo junto. Você conhece ele? É não. Não Fodi? conheço, não. É André Fodi. É um cara que a gente, de repente, sacaneou ele de alguma Fodi. forma. André fode. Então um cara que você não pode ah, ser só. Tá aqui, ó. José Mário Dias. Zé Mário Dias, você conhece José Mário Carioca. Dias? Fudido. Diz Disu, o diz o Pablo ser pior de corrida. Qual categoria ele já competiu em, em que ano? Mercedes Benz Challenge na CLA e na C300. Corri o final de 2019, 2019 corri e 2020, 21, aí falei 22 por causa da política, fui algumas corridas e vou voltar a correr agora. Você gosta de iRacing? De quê? iRacing. É o quê? Não conhece, não? Então deixa pra lá. É uma Vamos. inteligência artificial que entendi. Aí. Entendi. Canal Valor! Não, mas, o Zé Mário Dias, só pra deixar claro, esse ele é cara. Fotógrafo. Ele é um fotógrafo da Indy, ele é um puta. Puta fotógrafo. Vou, vou, segue ele, porque, de repente, um dia que você for correr, ele vai te dar as melhores fotos. Boa. Pra você ter, o, ter um quadro, sabe? Ele é Boa. fotógrafo profissional. Ah, eu, também, de automobilismo. eu também piloto no Campeonato Brasileiro de Rally. Eu tava lá esse final de semana. Ah, é? É, eu gosto de correr lá, pô. Tem equipe também. Então você vai encontrar o Zé Mário Dias. Bora, Zé Mário Dias, um abraço. É um grande fotógrafo. Ele, ele é fotógrafo do Christian, de toda essa galera da, da, da Indy. Ele é um grande fotógrafo. Canal Valor Entrevista. Hum. Pessoal, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Me tarde. chamo Alan Santiago. Hum. Moro em Gaspar, no Vale Europeu, em Santa Catarina. Sim. Pablo, qual o principal potencial do brasileiro? E como a boa comunicação pode influenciar na melhoria de vida das pessoas? Abraço, canal Valor Entrevista. O maior potencial do brasileiro é ter o solo e a terra e todo tipo de reserva, né? De aquífero, floresta, Mineral. minério, todo tipo. Só tem um problema: a mentalidade é miserável. Tem tudo, mas não tem nada, porque não sabe tocar. Mesma coisa que você dá uma fábrica na mão de um cara que não sabe nem como é que liga uma máquina na tomada. Só ligar a luz, né? Esse é o maior potencial. Tem, tem o hardware, mas não tem o software. Sabe onde o brasileiro já começa errando? Todo produto que ele compra, ele já não leu o manual. Nos Estados Unidos, o a compra, a primeira coisa, ele não encosta, ele lê o manual, aí ele pega na máquina. Aqui não, a gente pega e já sabe sair fudidão, já sai mexendo eu sei e vai descobrindo. Você já leu a Bíblia? Já li algumas vezes. Então, o cara tem que ler a Bíblia, que é o manual da vida, né, mano? É. é por mais que não seja religioso, ele é multimilenar, é uma sabedoria violenta. É o cara ler o manual para não se fuder, entendeu? Pô, mas tem cara que decora a Bíblia, Deco, né? É. Tem cara Caramba. brabo. É, aí ele perguntou... importante. como a boa comunicação pode influenciar na melhoria de vida das pessoas? Cara, eu acho que de tudo que eu tenho de habilidade, a comunicação deve ser uma das mais poderosas. Porque a comunicação, ela encanta, ela irrita, ela chama atenção... Ela provoca, converte, ela faz tudo, cara. Comunicação é tudo. A linguagem não verbal, ela representa 55%, o tom de voz 37, se eu não estiver enganado, 7% para fechar os 100 são palavras. As pessoas confundem na comunicação que parece que as palavras fazem algum efeito, faz pouco efeito. Uhum. O tom de voz faz diferença. 37%, 55. Fluidez, presença de palco, presença comando fluidez, leveza. O cara aprender a fazer um mudra. É energia, ah, né? Pá, energia. O cara mostrar equilíbrio. prender a atenção é muito difícil. É né? muito difícil, muito difícil. É, você tem que ser muito é. excepcional. Cara, né? tem, tem uns loops em algumas técnicas que você tem que usar para aprender atenção. Por exemplo, se, se você tiver numa fala longa e falar uma coisa nova assim, a cada cinco minutos, e deixar o loop aberto e sair, não tem ninguém que levanta pra ir no banheiro. Se você for lá no IP mesmo, que eu te convidei, você vai pirar, o povo não levanta. Às fica 10 horas sentado, sentado. maluco, e aperta lá e fala, não vou levantar, porque não paro de dar rajada de coisa doida Sim. assim, saca? Eu digo que o artista... Por que, que as pessoas veneram e adoram os artistas? É uma coisa que eu sempre me questionei. Eu tenho a resposta. Por favor. Porque ela se desvaloriza como pessoa. Eu lembro tanto que eu, eu, eu tremia quando chegava perto de alguém desse jeito. Eu, a última vez que eu tremi, eu chamei um bilionário uma vez, lá do meu estado, que hoje é senador, eu chamei ele para falar num evento meu de empresários. E aí, eu comecei até a ter uma aceleração cardíaca e falei, poxa, mano, o um cara importante. Aí eu criei um metamodelo, né? Eu fechei meu olho meus olhos e pensei assim: meu, minha, meu crânio dele batendo no meio-fio. E ali eu vi que os dois crânios racharam do mesmo jeito era bosta nenhuma diferença um do outro. É, mas a, Não, a, calma a, aí. A, a, por favor. E aí eu entrei, aquilo desacelerou meu cardio. E eu falei, cara, a gente supervaloriza as pessoas tirando energia nossa. E quando você começa a ter seus resultados e você olha para você e cura a sua autoimagem, você para de tirar a energia sua pra dar pro outro. Cara, você pega gente, tem gente que é irrelevante, mas é famoso. O cara não produz nada pra nação, não produz nada de transformação, só que as pessoas falam: eu quero uma foto, eu quero um negócio, é como se eu precisasse daquilo. Mas para dar a fama para alguém, eu tive que tirar de um lugar. Mas é você energética. interpretou errado o que eu disse, eu acho. Porque eu falei artista. Sim. A pessoa gosta, eu acho, de um artista quando vê no palco, ou quando ouve a música, ou quando consome a e arte. representa alguma coisa. Né? Não, porque às vezes a pessoa gostaria de fazer aquilo, mas não tem o dom e a habilidade. É total, é total. E aí ela acaba gostando e adorando aquilo, porque ela fala, cara, um guitarrista, eu bem, amo guitarra, né? cara, mas e... ele tira um, um som daquilo que eu gostaria muito, e tem a né? mas, a mas, ver com... mas eu não consigo. Não, nem mais. O que, que as pessoas gostam do Neymar? Todo mundo bate uma bolinha, mas ninguém joga não, como porra. ele. Pô, esse cara é foda, porque ele faz coisas que eu gostaria de fazer e Bom, não tem porra. como fazer. 100%, concordo. Essa é uma visão assim sim, sim. da arte, né? E tem a ver com o propósito da, do da cara. Da excepcionalidade. Uma, uma, o que a pessoa, às vezes, ela. A atenção dela vira para algo, aquilo tem a ver com ela. Sabe quando você vai tomar uma cerveja, bota uma música, aquele Bruno Marrone, que o pessoal adora, e o cara canta? Fala, cara, eu adoro o Bruno Marrone. Aí você vai no karaokê, é uma bosta, entendeu? Aí você fala: caralho, o Bruno Marrone é foda. Porque é um negócio excepcional. Eu acho que é por isso que as pessoas e tá gostam a e toca, afetiva, né? É, a é, toca, e toca, e toca. música é uma coisa boa de celebração, né? Primeira arte, né? Próxima pergunta, boleta. Vamos lá que eu tava lendo o. Como, resto. como, como, tarará, tarará, tarará. Aqui. Vai. Lucas Machado. Pablo, tudo bem? Tudo. Tenho 23 anos, sou casado. Tem uma empresa no ramo da construção civil boa. com faturamento médio anual de 1.2 milhões. Legal. Em São Paulo. Quero apresentar meu negócio a você e convidá-la a ser meu sócio. Olha só. Te admiro muito. Até breve. Aguardo uma resposta. Obrigado, canal Ticaracatecast. Valeu, Cara. Lucas Machado. Lucas Machado. Obrigado aí pela, pela oferta. É uma sugestão boa para você. Não é te vendendo nada, tá? Mas por causa de frequência, eu preciso te conhecer. Sim. A gente precisa estar junto. Eu não faço negócio por causa da grana. A grana é consequência. Agora a frequência tem que conhecer você. Você é um cara leal, tem que testar, seu coração é ensinável. Em relação ao faturamento é, é um, fatura, um faturamento baixo, né? Pra gente ser o sócio. Agora me mostra seu diferencial, depois de mostrar seu coração. Boa. Olha aí, Leandro... Leandro... <laughs> Vou me consultar com ele. Sabia que você Leandro, Andrade. Leandro Andrade. Leandro Andrade. Grande Pablo. Qual sua dica para convencer os clientes a negociar seus débitos e pagar suas contas em dia? Aqui nós temos os melhores métodos para receber, mas acredito que você pode dar uma ótima sugestão. Posso? Abraço. Eu já treinei a equipe de recuperação de receita na OI. Eu vou te falar: é melhor você criar uma régua de cobrança e começar usando alguns processos automatizados. Por exemplo, quem cobra primeiro, eu te dar uma sugestão: quem cobra primeiro recebe. Então, às vezes, o cara está devendo 10 pessoas. O que cobra primeiro, o que é mais gentil, o que tem método, é mais organizado, ele consegue mais. Segunda coisa, você percebe que está no alerta da pessoa não te, te pagar, ofereça desconto, ofereça parcelamento. E na régua, use aí, por exemplo, tem uma ferramenta chamada IP Box. Grava e já manda para o cliente, agradecendo ele, falando, ah, vamos continuar nossa parceria e tudo. Você vai colocar nessa régua de cobrança de 30 dias... Você faz ligação automática, depois vai para ligação manual. Você manda um SMS, depois você manda um e-mail e pega no pé. O que eu percebi trabalhando com recuperação de receita? Quem fica no pé, quem vai primeiro, quem é mais elegante, quem usa apelo emocional na hora da cobrança recebe mais. E aí não funcionou, coloca lá assim: ó, manda fazer uma cartinha igualzinho da Serasa, daquela que tem cola do lado que você solta, só que não é do Serasa. E manda última chamada para você pagar isso aqui, senão nós vamos bloquear e não sei o quê. É, usando dentro da lei aí, a pessoa quando pega a carta, ela abre, ela pensa que é uma carta do Serasa, ele vai ajudar bastante. Depois disso, a conversa muda e você tem que criar uma segunda regra de cobrança. E ensina isso aí, e cria um método bem desenhado e vende isso aí, porque muitas empresas não sabem receber. Isso é um grave problema para o empreendedorismo brasileiro. É isso boa, aí. Boa, já deu Renan Garuti, bola! Manda o Leandro Lele 22 trabalhar esse preguiçoso, naquele teu estilo bola de ser. Ô, oh, Leandro Lelé 22, vai trabalhar, seu filho da puta, vagabundo do caralho. <laughs> é isso. Safado. Pergunta pro Marçal a relação dele com o Ryan Santos, se eles se dão, se eles se dão bem. Nem sei quem é. Que é Também Ryan. não sei. É. Nem eu. Ou então, então ele se dá bem. Danilo, participei do evento e fiquei impressionado com a história que contou do Kleber Carone. Você poderia dar pra gente mais detalhes sobre essa impressionante vivência? Kleber Carone? O Danilo perguntou. Kleber Carone? Quer dizer? Tá, é. Fluiu, né? Ali na Eu Não sei quem é Kleber Carone. <laughs> tá aqui, ó. Participei do seu evento. Pois é, qual? Eu, Eu faço fiquei tanto impressionado evento. com a história que você contou do Kleber Carone. Tem algum Kleber no nosso ecossistema? Você poderia dar mais detalhes sobre essa impressionante Carone. vivência? Caroni... Bom, dê de, mais detalhes. Coloca a senzinha aí na fita aí que eu vou responder. <laughs> Alan Figueiredo, boa tarde a todos. Marçal, concordo quando você diz que networking é uma peça fundamental para os negócios, mas como conseguir entrar ou participar de um grupo? Sou representante comercial da construção, Alan Figueiredo. Ô, Alan, é, você vai comprar o livro. Como é que chama o livro, meu, lá de. de... <laughs> Não sabe. esqueceu. Um Também Como? tem 52. Vamos livros. repaginar Chave essa mestra do universo. Chave mestra do, do universo. você vai comprar esse livro. E. Cara, podia fazer um negócio pra todo mundo que assistindo agora. Tem quantas pessoas assistindo aí? Tá, vinte e tantas mil pessoas. Vou fazer o seguinte: 27 mil pessoas. Vamos fazer assistindo. um negócio aqui top pra esses caras. Bora. Libera de graça aí meu curso Networking Pro pra eles, pra quem entrar na primeira hora aí. De graça. Pode, Pode. Ir. Vai, sim. É um curso de 800 pau. Eu vou abrir pra vocês em homenagem a esse cara que fez essa pergunta. Eu vou abrir de graça. Pô, que do caralho. Então, em uma hora fecha. Pede aí rapidão. Programa Pô, são 4h25. 4h30. Quando 4h30 abre, e até 5h30, tudo isso, bem? 5h30 fecha. Que é o tempo dele preparar ali. De 4h30 a 5h30. Por que, que eu tô falando Qual isso? Qual o nome pra do vocês? curso que você vai liberar? Networking Pro. Quer é ficar profissional no canal. É, do, em caralho, Networking. Irmão. Tá é. Bom. Que do caralho, Então é o seguinte: pra vocês que estão aí, até quem não gosta, pode fazer. O que, que a gente vai fazer? Custa uns 800 pau esse curso aí, vende pra caramba, só que é de graça pra você que tá assistindo. O que, que você vai fazer? Você vai assistir as aulas e você vai entender que network tem sete níveis. E você tá no 1, um, você quer sentar na mesa dos caras que tá aí com sete. Quem são os sete? Já vou te adiantar. Dono de ecossistema. Geralmente pessoas que têm uma energia de multibilhão. Dono de ecossistema, todos falam entre si. Todos. Se não tiver a fala hoje, é falta de afinidade mesmo de produto, serviço, acesso. Mas o que você tem que fazer? Primeira coisa, você tem que construir valor. Você tem que descobrir relevância dentro de você, fazer com que as pessoas saibam dessa rele relevância e tem que potencializar isso. melhor meio de potencializar a internet. Uhum. Por exemplo, vocês estão um pano sem conta aqui. No meio da pergunta, tem gente que não entende, era a hora de você fazer sua propaganda. No meio eu pergunto, os caras estão lendo aqui. Eu mexo com isso, com isso, com isso. Aí você faz o quê? Faz um corte aqui na internet, roda tráfego pago. Olha o que, que os caras estão falando ali da nossa marca. Cara, era, era isso. Aí o que, que você faz? Você chega num prestador de serviço e fala: Olha aqui, ó, o carioca. Sabe que esse cara da hora é o Marçal aqui. Os caras estão falando de mim. Você não está entendendo o poder disso. É tipo um ingresso é. para sentar numa mesa. E os caras não entendem o jogo. Então vocês podiam estar tá aí colocando 100 reais, 200, mil reais nessas perguntas aí, porque os caras estão lendo e vocês não sabem capitalizar isso. Mas depende, tem gente que está levando isso para seu emocional e pode ser para ele muito simbólico importante para motivá-lo. Legal. Motivá legal. Não só... Então é o seguinte: mesa. até porque não tem nada para vender, né? Porque tem gente que também não dar tem um nada vender. O Flávio Augusto, eu fiquei mandando mensagem para ele um ano, nem responder, ele respondia. Aí eu comecei a crescer na internet, comecei, aí um dia ele responde: viu? vamos fazer a live. Eu falei, depois de um ano. Era culo. o sonho. <risos> não. <risos> não eu toma. não, cara. Eu, <laughs> que na puta. eu sou com você, seu, seu Zé é Engraçado mas. é que levou um ano certinho. Ou seja, você não vai sentar na mesa que você quer agora. Você precisa ah, crescer. É porque a mesa é mais alta que você. Você precisa crescer. E uma coisa, gere valor e sirva pessoas em volta ali, porque é o toco que eu chamo em Goiás. É. Eu vou mostrar pra vocês lá no Boa. curso e uma hora tá aberta e fecha. eu vou fechar em uma hora. Ó, Antônio, assim, Antônio Lacava. Rápido. Essa conversa de robô artificial é real mesmo. Eu moro aqui na Suécia e já existe um app aqui que você fala com essa pessoa, robô. E ela te responde tudo que você perguntar, meu melhor amigo. Isso é besteira, eu já falei pra você, isso aí é qualquer hora. Jason Destro, fala carioca e bola, minha pergunta é para vocês dois. Vocês acreditam no, no que ele fala? Se Sim. a gente acredita, claro. Sim. Claro que eu acredito. É, se não acreditar pode fazer pergunta, pô. É. Tô não, aqui pra ó, isso. Inclusive vamos fazer a parada sei que vai fazer. Qual parado parada? Ou já esqueceu, cara? Tá vendo? Ele já esquece. A mentoria? A mentoria? Não, não. Já esquece. É da galera. <laughs> vamos fazer, porra. Você não vai tem lá. estrutura? O oficial aí? O robô? Vamos, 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 Haldorne. Conta a história do copo de água numa casa de caridade que você foi visitar em Goiás. Por isso prefiro pagar 115 mil pra comer o estrogonofe com um morador de rua. Que isso, cara. Formata sua mentalidade de soberba e instala um novo driver. Vamos lá. Numa sua CPU, Pentium 4, Dorne, Pessoa, vai tratar sua alma. <laughs> Você tá doidinho, maluco. Tá azedo. Tá bravo, doido, Raul. Vamos velho. meter agridoce nesse coração. Vai Chupa lá, um lindão, mel. lindão. Um mel, pô. Abre lá em provérbios, tá escrito assim, ó. A soberba precede a ruína e a altivez de espírito a queda. É interessante você me chamar de soberbo, mas interessante, você deve fazer nem cento do que eu faço. E o que eu falei pareceu soberbo para você agora. Sabe por quê? Porque você tá olhando para cima. Pessoas que estão acima de você, isso pode te incomodar. Inclusive, pesa um pouco suas pálpebras. Você tem que olhar a intenção do coração. Você não conhece a intenção do meu coração. Você já ficou aqui comigo uma hora, trocando ideia? Aqui é uma grande oportunidade. Eu sou isso aqui, cara. Agora, você vê vídeo de internet me chamar de arrogante só porque você é um homem fraco e não gosta de confronto? Toda pessoa que não gosta de confronto vai chamar o outro de arrogante. Todo cara que é miserável emocionalmente vai ver um próspero, vai denunciar isso dentro dele. Se você olhar para mim e falar, mano, esse cara gosta da sabedoria, ele sabe fazer pergunta, o tolo vai gemer. Então, toda vez que uma pessoa que não consegue prosperar vê um próspero, isso vai ser uma denúncia. A inveja é a mesma coisa. Ninguém quer o que eu tenho, não. Porque às vezes não dá nem pagar o IPVA de um carro que abre a porta para cima. Você não quer que eu tenha esse carro. É diferente. Cuida da sua vida. puta, Cuida da sua vida. Eu te desafio a ver se você fez alguma coisa pela humanidade, igual eu tô fazendo. Restaurando o um casamento, construindo cidade na África com um povo que nem é meu povo. Meu povo é brasileiro. Mas eu tô ajudando lá. Falei, vou ficar até o fim, construir 300 casas pros caras. Ah, mas eu não sabia. O problema é seu, cara. Você é mal informado. Você não sabe nem ler as emoções dos outros, cara. Para de julgar os outros, cara. Caralho, velho. Lá em Mateus 7 fala pra você julgar segundo a segunda reta justiça. Você tá longe disso, cara. Se pintar sua sabe, né? Não julgue. <laughs> não julgue. Não julgue segundo a aparência. Por quê? Você acabou de falar, formata a sua cabeça. Vamos ideia. formatar a nossa, cara. Se você tiver código que eu não tenho, eu até pago pra você aí. Você não precisa nem de me dar o estrogonofe, eu pago. Quanto você quer? Não nossa, humilha nossa, mais. Coitado, já com o meu cu do cara, já tá tudo certo. Ó, quem mandou uma aqui foi o Marcelo Batista. Nosso cabeça. amigo Batista. Cabeça. Ele quer saber, Marcelo, por que, que você não usa capinha protetora no, no iPhone? Então, vamos lá, os caras engraçado, olha. os caras gastam bilhões num design uhum. e você vai e põe uma capinha eu pus, eu também pus, eu tenho dois <laughs> esse aqui é o que eu tô abandonando, entendi esse aqui ele é... usa a cabeça, eu eu uso, tá? Tá? Cara. ele usa irmão, mas eu Bom, acho bonito vamos agradecer a nossa querida Insider, tá então, aproveite aproveita a promoção. Aproveita até o dia 10, então, rapaziada. Então, até hoje é quinta, até hoje domingo, é, é sábado? É domingo, Cadu? Dia 10? Até domingo? Até domingo, Até domingo. No Marca Bobeira, uso o Tica 15. Mês do consumidor. Mais os descontos do site, você pode conseguir até 38% off, meu amigo. Olha que maravilha. Olha que dica boa nós estamos dando para você. Oportunidade única é agora. A vida é assim. Ou você aproveita a oportunidade, ou não. Agora você pega um é a hora. O Starter Pack. Starter pack com meia, cueca, ah, calcinha, você conhecer, e blusinha. você dá um presente para alguém aniversário de alguém, aproveita dar um presentão legal. Exatamente. Cara, usa o mês do consumidor aí até dia 10, Tica 15. Tica 15. Não marca bobeira, não. Insider tá arrebentando. É velha. isso aí. Certo, mano? Pois não. O que que houve? Ah, ah. ah o pessoal tá perguntando onde pega o link. Você manda o um link lá pra ah, gente não. colocar no episódio? Posso colocar no episódio aqui? Poxa, esse link? Pode. Então, por favor, já já estará. Hã? Vai mas, mas vai fechar. Só vai valer por uma hora, Só Perfeito. vai valer por uma hora, até 5h30. Então a gente vai pôr o link, disponibilizar o link do curso neste episódio. Então, você vai entrar no mais aí, dá o like, hein? Senão não vai ter direito. É, né? Avisa não pro, tem... pra galera da X-Girl, que vai entrar uma porrada de gente aí pra derrubar vai, o servidor. Vai mesmo. Ó, oh, o cara. Querido, tem que vai cara, prazer obrigado, te conhecer. Irmão, um beijo pra tua top. família, que Deus te abençoe. Obrigado. Obrigado tá pelo papo. Mesmo, desculpa véio. as brincadeiras. Cara, não teve brincadeira. Desculpa as bolas fora. Não teve nem dentro e nem fora, mano. <laughs> desculpa a bola Não, desculpa a brincadeira, porque aqui é uma parada mais descompromissada. Não, foi da hora. Pô. A ideia aqui, ela é, ela é. Mas eu tenho uma pergunta: você me achou arregão por não fazer o que você queria? Achou. É ah, um problema é teu, Não tô brincando. Quem <laughs> responde é o público, não sou eu. Pô. Então responde aí, público. Ah, não foi tô brincando. Rega... Não, eu te entendo pra preservar as outras coisas. Eu te compreendo pra caramba. Eu te compreendo, Na verdade, eu, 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 eu brinquei eu... com você. Eu tava aqui não. sacaneando dentro da sua mentalidade. era apenas... a Zoeira. Como <laughs> <Pelo> seu <laughs> bundinho de. Ervília. Não, o nome disso é provocação. Não, né? foi da hora. Faz parte da entrevista. É, foi da hora. E é, e é divertido. Então, sigam aí, Pablo Marçal, por favor, arroba dele aí. Cadê Pablo o 1 Leva ah, é um prazer, tá? Depois tá da tela aí, ó. Aí, ó. Pablo, Pablo Marcal. que não tem Cedilha né? Instagram. Pablo Marcal. Pablo Marcal, o um cara lá, tem todos os cursos. Como é que é o nome da sua plataforma de cursos lá? O... X-Grow. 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 Que em breve vai ter a mentoria lá do Tico, então. vamos vambora, hein? Aí. Vamos ver se vocês estão dispostos. O Cadu. Seguinte, avó, ó, contrate uma avó. A avó vai fazer. <laughs> a avó que voltou da E eu prometo agora. que eu vou preparar. Beijo, André. Vai ter estrogonofe aqui pra galera. Vamos é, fazer o um estrogonofe. Posso, posso falar aqui, ó. Aí ó. amanhã é dia das mulheres, é verdade. Amanhã é dia das w -w. mulheres. W -w. Um treinamento de inteligência emocional que vai rolar agora, dia 12 e 13. O Bola vai estar tá lá. De lá vou. vai sair desbloqueado vou e vai tá ter filho. E vai resgatar os 40 mil de eu FGTS nem na rua. Vai parar de... <laughs> É o seguinte, quarta-feira eu vou abrir na minha fazenda. peraí, peraí. Quarta-feira vou abrir na minha fazenda um evento de network, que é o que vocês estão procurando Boa, aí. Só que vai ter rali misturado, vou levar minha equipe de rali para lá. Louco, é, vai, lá uma fazendona de eucalipto cheio dos, dos transtornos é de porra. terreno lá. E vai rolar isso. E hoje à noite tem live, às 19h amanhã, 4:49 4h59, eu vou falar, é uma série nova, 4 h da manhã. Uma série sobre as 12 áreas da vida. Como é que você faz para acordar nelas? Se vocês quiserem ir lá xingar, acorda cedo. Nesse horário não Cê... dá pra acordar nenhuma eu... fase delas, Cara, irmão. dorme cedo, caramba. Vou dormir. Obrigado Às de verdade 9. aí, viu, cara? Obrigado Parabéns, por você. Dormir cedo é a única coisa que eu não sei se você consegue me desbloquear. <laughs> Tamo junto, gente. Obrigado pelo carinho. A, a noite é onde vem a inspiração artística. Boa. Acredite. Boa, Acredite. Boa. Rapaziada, muito Beijo. obrigado pela sua audiência. Obrigado, Essa Gordinho. Parabéns às mulheres amanhã. Amanhã é dia da mulher. Eu queria mandar um beijo especial beijo. A uma mulher muito querida e amada. Pois não. Mãe, um beijo pra você. Te Bet, um beijo eu queria mandar para minha mulher, Gabi. Beijo, Gabi, um beijo pra você. Mãe, te amo. Fica com Deus. E até semana que vem. Valeu, beijo. Obrigado. Valeu. É nóis.